La bestialidad imperialista. Bestialidad que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país. ¿Qué tipo de democracia es esa? ¿Qué tipo de libertad es Con Aunque la revolución cubana sabe también pelear y ganar batalla en este campo. Pues la utopía sirve para eso, para cambiar. Saudações, pessoas! Sejam bem-vindos ao último episódio do Vira Casacas Podcast de 2019. O meu nome é Felipe A. E eu tô aqui com ele, o meu amigo Gabriel D. Como é que tá, Gabriel? Tudo bem? Ergue essa cabeça, mete o pé e vai na fé. né? Manda essa tristeza embora. Muito bom! E aqui com ele, Carapê. Tudo bom, cara? Como diria o Pontinho, né? Tudo bom, tudo bom. <laughs> panã, nem <Dei>, panã. Panã. <laughs> Muito bem, meus amigos, estamos aqui. Aqui para gravar o último episódio do Vira Casacas de 2019. Um episódio lightzinho, gostosinho, para você não morrer de raiva, esperamos. Agora no final do ano, né? Então, meus caros, vamos dar os nossos avisozinhos para já começar o nosso episódio. O lance é o seguinte: então, pessoas que já estão careca de saber, sigam a gente nas redes sociais no arroba Vira Casacas, arroba Carapanarana, arroba Gabriel Divan, arroba Felipe Abal estamos também no Facebook, lá, só procurar por Vira Casacas Podcast no nosso site tem as informações não desse episódio <laughs> eu não vou linkar tudo, tá? Uh, mas enfim, normalmente lá tem várias coisas bacanas, acessem viracasacas.com e é claro, né, nós temos nossos parceiros e o nosso apoia-se então agradecendo muito a parceria por todo ano aqui desde já, galera lá da Veste Esquerda, para você comprar sua camiseta, cupom vira casacas 10% de desconto, galera do artesão, pizzas artesanais, você que é de Porto Alegre, região metropolitana liga lá, pede sua mamata e ganha sua tela entrega grátis e é claro né a parceria, eu acho que é a mais antiga que a gente tem aqui com a mulher Tamarindo lá na, no AlquimistaShop.com onde você Compra seus produtos, utiliza o cupom Viracasacas e nas compras acima de 100 reais você ganha 50% de desconto no frete via PAC. Além disso, meus caros, né, agradecendo muito, muito todo mundo que nos apoiou esse ano, quem já apoiava antes, quem começou a apoiar. Se você quiser também dar sua contribuição aqui para gente, por favor entra lá no barra vira casacas A partir de cinco reaiszinhos você já contribui na categoria. Pete Gabriel Devan é aquela categoria que vai permitir esse e mais o outro ano e mais outros muitos se assim Deus quiser, né, para que a gente possa ficar falando de coisas boas. Né? <laughs> Também. Então não deixa não deixa a gente ir embora sem você nos dizer que nos acha foda, né, e tudo mais. Muito bom. A partir de 10 reais você entra na categoria vira casacas e a partir de 10 mil reais você entra na categoria George Soros de patrocinador do comunismo mundial. E nesse final de ano você ganha. Alguém tem alguma ideia? Internet. Você é enviado para um lugar onde não existe internet. E daí tu fica lá uns. uns fica lá na praia. E você não se preocupa com porra nenhuma. E quando você voltar, uh, Lenin foi ressuscitado através de necromancia e. Uh, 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 e a gente faz um resumo do que aconteceu para você. né? A gente tem que fazer então, alguma você ganha, coisa. Você ganha, um podcast, você ganha um podcast exclusivo que vai ser acionado junto com a sua chave dos bitcoins tal, e ele é pessoal intransferível. Muito é bom. Isso. Muito <laughs> bom. Então, uh, acho que é isso aí, pessoal. Vamos começar o nosso episódio? Somos só nós hoje. Só a gente. Só o Triunvirato. Pô, ah, vamos lá. Então vamos. Pessoal, né, o plano de hoje foi uma coisa diferente, foi uma ideia diferente. Nós vamos fazer um episódio inteiro de dicas culturais, né? Para o pessoal ali que de repente tá entrando em férias, ou pelo menos vai tirar uns diazinhos agora no final do ano. Então, né, o que, que essa galera pode fazer de decente? O que, que nos chamou a atenção em 2019, assim, dessas, né? De livro, de filme, de jogo, sei lá o que mais que vocês vão trazer aí. Então Vamos dar um monte de dicas do que, que as pessoas podem fazer e vamos dar, inclusive, né, claro, que as nossas impressões do que, que saiu de massa nesse ano de 2019. É esse? Isso que é o plano? Tô correto? Esse é o plano. Muito bem, quem é que quer começar? Eu acho que o Gabriel Divan começa, porque é um cara que a gente sabe que já escreveu a revista Cut e Verdade. é um excelente resenhista uh, do cinema nacional. E eu acho que é um cara que já frequentou os, os, os tapetes vermelhos do Oscar gramado, e comentou há anos a, a festa de gramado para, enfim, vários canais de televisão. Então, muito por favor, Gabriel, é. tipo... Mas, cara, esse trabalho é muito fácil, cara, porque é, é só tu ir falando uma que outra coisinha, né? Não faça a Glória Pires, né? Se intere minimamente das coisas, e aí a cada seis minutos você lança uma frase de efeito. Assim, por exemplo, aparece a Fernanda Montenegro e o cara fala: E tá aí a grande dama do teatro brasileiro? É, correto, tá vendo? Como, como, eu falei, como eu falei, Gabriel Divan foi a pessoa que né, esteve aí no Oscar, cobriu o festival de gramado, então ele já inclusive deu a fórmula. Eu acho que quem quiser ser jornalista de, de comentário de cinema, tá aí. Uh, já pode aplicar. Mas uh, aí, está aí o grande Gabriel Divan, o Cavaleiro dos, das, das Grandes Telas, qualquer coisa do tipo, enfim. <laughs> porra, cara, uh, é o seguinte, velho. Semana que vem, olha só, eu vou falar uma coisa que tem a ver com, com, com o Enem, hein, velho. Uh, acesso ao cinema, democratização do acesso ao cinema, hein, cara. Oh. Porque, porra. Uh, eu, todo trabalhado no recesso Eu pude sexta passada No meio da tarde ir ao cinema né? E qual não foi a minha surpresa E eu vou falar nomes aqui né? Qual não foi a minha surpresa quando eu fui No cinema do Shopping Total em Porto Alegre Que tinha um horário compatível Para o que eu queria Eu fui abordado né, de uma maneira chocante Pelo Chaminito Não, Chaminito não apareceu Mas eu vou dizer quem apareceu O cara do guichê e o cara do guichê me ofereceu um ingresso a 12 reais. E eu falei, está certo isso aí? Ele disse, não, moça, é isso aí mesmo, 12 reais, tal. Pode escolher aqui, a, a, a em verde são as que estão vagas. A tela tá embaixo, tá? Eu olhei para aquele visor e eu disse assim, espera um pouquinho. Uh, vamos recapitular. 12 reais ele, sim, 12 reais. E aí, por mod os 12 reais, né? Porque o cara vai no cinema no, sei lá, eu onde, aí no final de semana paga 60 para sentar na poltrona triplec uh, com. Os, é. <laughs> O, o é comer uma pipo, é, é, é pipoca com azeite de, de coco com chocolate 70, é, trufa 70% e aí paga não sei o quê meu, 12 reais, fiquei muito bem acomodado, obrigado. Uh, nenhum problema com a tela, nenhum problema com o som, nenhum problema com nada. E aí eu pude desfrutar deste que é o último filme da saga Star Wars, né? Uh, como é que é o nome mesmo? A, a crescida do, do, do Jedi? Não? <laughs> a ascensão <laughs> Skywalker. Né? Brincadeiras à parte, né? Olha, eu sou eu sou desde pequeno um fã da, da, da série Star Wars, né? E é claro, uh, chega um momento que o cara fica meio apreensivo com algumas coisas, né? Olha, eu fiquei. Tão, tão, tão decepcionado com aquele último filme, né? Que eu realmente resolvi que eu não ia assistir aquele filme do meio lá, que eles estavam lançando sempre um no meio, né? No caso do Rogue One, eu achei maravilhoso o filme. Eu achei, assim, de uma sobriedade. Eu achei de uma beleza, né? O roteiro, eu até me surpreendi com algumas coisas. Aí eu vi aquele episódio 8, o Last Jedi, e eu fiquei tão decepcionado que o outro filme do meio, aquele, né? O Tiragosto, aquele do Han Solo, eu não fui ver. Aí, foda-se. Aquele é fraco, cara. Pois é, cara, mas eu disse assim: não, não, esses, esses caras vão ter que tomar um pênalti. Eu não vou eu não vou cair que nem um pato todo ano né, em alguma coisa. Então, ah, mas tudo bem, né? meu último filme da porra toda, eu quero ver, né? todo mundo quer ver e coisa e tal. E aí, claro, eu achei algumas análises meio duras, cara, porque assim, se a gente for ver bem na prática, né? agora vai ter gente que vai ficar brava comigo, mas se a gente for ver bem na prática, não tem. Uma porra de um filme de toda a história, desde o primeiro dos anos 70 até agora, que, cara, é, eles são repletos de soluções de roteiro completamente infantis, eles são repletos de coisas é, completamente bobas, é, quase sempre tem a mesma saída para as mesmas circunstâncias em que os protagonistas estão colocados. Então, assim, as pessoas são muito duras analisando, porque é, muitas críticas que poderiam ser jogadas para esse filme. Elas podem tranquilamente ser jogadas para o Império Contra-Ataca lá, ou para né, aquele que passou a se chamar Uma Nova Esperança, né? Depois de muito tempo, né? De, de retrospectiva. Mas, cara, uh, ele é um filme de sempre, né? E, aliás, tem algumas coisas ali que eu achei. Eu não vou contar aqui, né? Mas tem algumas coisas ali que eu achei uh, de um desfecho bem digno. assim. Agora, claro. Olhando com um olhar bem crítico, assim, ele não escapa, cara. Porque é, eu, eu falei para alguns amigos, assim, quantas vezes os fãs de Star Wars vão ser obrigados a assistir o mesmo filme? Essa é a pergunta que eu deixo no ar. Agora, porra, me diverti bastante. Aliás, depois, quando eu fui contar, quando eu fui falar sobre o filme, eu percebo que algumas partes realmente me emocionaram. Assim, que na hora eu não notei a emoção mas é aquela coisa, né, velho? Nós estamos vendo uma história ser contada há 40 anos, né, meu? Uma história que estava pronta, sob certo aspecto, uh, que decidiram uh, dar, um, dar um prólogo para ela e que depois de muito tempo decidiram dar um, uma espécie de epílogo e enfim, velho. Poderia ser uma série de outras coisas, mas a volta de alguns personagens clássicos, né, interpretados ainda pelos atores, né, da primeira versão. Claro que dá um gostinho muito especial, né? Para esse último filme, aí voltou um cara lá, né? O cara tá meio empalhado, velho, porque o cara tá com a mesma cara todas as cenas e botaram umas falas assim para não comprometer muito, mas é, é um personagem engraçado, de fato. Cara, me diverti, me diverti, achei, obviamente, né, nossa, que filmão, que mudou o paradigma, claro que não, claro que não, né, mas nem é isso que eu tava esperando também, né, eu queria ver como é que se ia se desenrolar algumas coisas, né. Como filme, assim, se eu fosse só sentar e ver esse filme, eu acho que eu teria achado fraco. Então, tem todo um contexto para eu ter, é, inclusive, me amolecido né, em vários momentos. Não sei, cara. É, não sei qual é a relação de vocês com Star Wars, meu. Porra, eu, eu vou dizer que ela fundou muita coisa no meu caráter, véio, né? Aquela, aquela luta emblemática do, do Luke com o Darth Vader, e aí o Imperador chega e, no final, o, o próprio Darth Vader, que é a encarnação maior do vilão da nossa era cara decide fazer a coisa certa e proteger o filho. É, cara, é uma série de coisinhas. E todo, aquele, todo jogo em torno da esperança, né, cara? Eles nunca desistem, né? Eles estão sempre fodidos em relação a, a número de soldados, a potencial armamentício, né, contra o Império e a Primeira Ordem e a Última Ordem. Né? Mas eles sempre dão um jeito, né? Nem que seja com a ajuda de ursinhos, fofinhos ou coisa parecida, né? É, uma, é, um, é, um, é um grande. é uma grande. Novela sobre a esperança, né? Eu, eu gosto bastante, tá? E, enfim, né? E se o cara vai ver esses filmes também sempre, o tempo todo, uh, policiando certas coisas, bom, o cara vai parar na primeira vez que aparece foguinho no espaço, né? Ah, sim, sim, sim. Esses preciosinhos. Eu, eu vou falar o seguinte, cara, eu adoro Star Wars, eu gosto muito de Star Wars. E eu gosto da fórmula, cara. Eu não me importo saca esse negócio de, ah mas é sempre a mesma coisa mas não sei o que e os final tirado do cu eu gosto disso aí sabe uh, eu não sei tu, tu uh, vocês tiram o Mandalorian é, eu eu não, tô, eu não tô vendo porque não, não passa no Brasil e eu não assino o sistema então eu sou um cara muito correto <laughs> tá bom, tá bom. Cara, ele é extremamente bobinho Mandalorian, cara. Extremamente bobinho, assim. Eu gosto, eu gosto. É o mundo Star Wars, é as historinhas, é, é muita coisa do, dos quadrinhos do Star Wars. Eu gosto de toda essa fórmula, cara. Eu não sei porque que as pessoas vão assistir, assim, para ver um negócio que história cu delas, assim. Velho, eu gosto da forma me deixa com a forma eu vou me divertir sempre e é isso aí. A única vez que não me satisfiz mesmo foi com o Solo. O Solo eu achei bem bosta. Eu queria dizer que eu odeio Star Wars. E Caralho, é um modelo, cara! Não. Ah, Sei lá, acho... puta, velho. Não, não, <laughs> cara, eu acho, eu acho, eu acho, assim, cara, eu acho a primeira, a, a, os primeiros filmes bem legais, tipo, 11 também, tá, essa coisa. Acho aquela trilogia lá, primeiro, um, dois e três, um negócio que se tem que queimar todos aqueles filmes, queimar o roteiro, queimar quem roteirizou, queimar quem escreveu, queimar quem dirigiu, destruir tudo e, e, e fazer, não fazer aquilo, esquecer que aquilo existiu. Cara, é muito ruim, cara. Uhum. É muito, ruim. é muito ruim, cara. É triste, assim, é tipo, não, não, não dá. Aquilo lá é, é, dá, dá vergonha de assistir, cara. Na real, é bem ruim. Desses outros, assim, do tipo Rogue One, eu acho talvez um dos melhores filmes de Star Wars. Eu acho bom. Foi, foi uma boa. Funcionou. É, tá, tá na fórmula, né, mas tá bem, tá bem feito, assim, né, tipo, tem uma uma pegada bacana, acho que foi um filme legal, e desses, cara, aquele aquele episódio 8 lá não, não deu, né, cara, ah, não funcionou não, né, do tipo, era o que, como é que chamava, o Último Jedi, é isso? É, os Últimos Jedi, mas porra, acontece o seguinte, velho. Quando vê esse negócio da Disney e vamos fazer mais, e vamos agora contar o outro lado da história, eu pensei, Ih, cara, será que vai dar certo isso aí? porque os primeiros um dois três agora ali né é um pouco de é, é um certo consenso assim de que ninguém gostou né e, e, embora eu acho que tem alguns bons momentos mas é ficou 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 fraco o negócio aí veio aquele primeiro filme porra todo mundo se emocionou né a perspectiva de ver é, de novo a Carrie Fisher o Mark Hamill a, o Harrison Ford é, tudo aquilo de novo poxa não, não, houve quem não se sentiu tocado por aquilo. E aí, claro, quem viu o filme viu uma coleção de, de, de trunfos assim, jogados na nossa cara, e com um roteiro que é basicamente igual o primeiro dos filmes, né? Eles fizeram de novo o, o primeiro filme, né? Sim, aí, aquele, quando... aquele, aquele, aquele lá é, é o Anil Hope, assim, igual, tipo, reeditado, assim, cara. É, eles vão outra bola gigante lá, <laughs> a mesma coisa, cara. Porra. Mas daí, aí, aí depois desse, veio o Rogue One. E eu disse, cara, olha o potencial que eles têm para redirecionar essa coisa, porque o Rogue One, aquele, eu achei magnífico, cara. Eu achei emocionante aquele filme, meu, assim. E outra, ele, ele tem uma série de elementos ali que não são comuns e não é o que o cara espera. Aí vem esses outros dois ali, que, quer dizer, esse do final, ele, ele entrega um monte de coisa que, tipo, tem que ser entregue, assim, e fica uma coisa chata. Agora, eu vou dizer de novo, né, meu... É uma coisa melhorou nesse nesse último aí né? aquela comunicação telepática entre o, o, o cara como é que é o feio que satisfaz né que é o que é o Adam Driver e a outra <laughs> menina, cara, lá... cara o Adam Driver é uma esperança cara <laughs> O Adam Driver vai te, vai vir te pegar hein cara não, cara, só não, não, o cara, o cara é o feio que satisfaz, mano. Isso aí tá consagrado. Já. Mas ele é a maior esperança, velho. Ele sim é a New Hope, cara. Porque se o Adam Driver pode ser considerado bonito, tem esperança para todo mundo, velho. Mas, mas ele não é bonito, meu. esse é o problema, né? A questão tu não entendeu. Meu. O cara é feio, meu. Mas, mas ele dá conta do recado, tu entendeu? Tá bom. Esse é o pique. Mas o fato é, eles tinham uma comunicação telepática lá que, que rolava, rolava de um jeito que eu achei muito vergonhoso, cara. Eu achei muito ruim. E agora, nesse último, as cenas em que isso acontece elas são muito mais bem feitas, são até meio coreografadas, assim, tá? Eu achei bem interessante. Mas, cara, é aquela coisa, né, meu? Uh, sem querer ser o Scorsese, né? <laughs> e sem querer ser o, o, o cinéfilo polemicão tal. Mas, cara, a gente tá entregando tudo que é tudo que é, é novas esperanças cinematográficas, para esses diretores aí de, de, de super confusão e explosões e, e coisas e tal, e, e mega entretenimento. Então, é óbvio que os caras não vão simplesmente fazer uma proposta. Aliás, dá, dá para dizer uma coisa do Oito, né? O cara veio, em alguns momentos, com uma proposta meio ousada ali, que eu acho que talvez até por isso que não casou em vários momentos, porque, sei lá, meu, o cara fica entre fazer o filmão... Do pipocão, né? E fazer uma coisa para dar o toque dele e tal. Eu, por isso que eu acho que também ficou meio pelo meio do caminho. Cara, 80% das vezes eu acho, sabe o que, que é? O roteiro é ruim. Os caras cara escrevem mal. Ou não sabem contar uma história legal. Porque eu prefiro um negócio que é clichêzão, que é a Fórmula lá, igual foi o, o primeiro dessa, dessa nova trilogia aí, que eu já esqueci o nome porque não consigo lembrar de nada. Mas é aquele primeiro, que é uma total edição da Nova Esperança. Uh, eu acho ele eu acho ele muito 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 melhor do que do que o, o Last Jedi assim esse acordo tipo uh, não sei explicar por exatamente mas aquele é o é a Despertar da Força né que é esse, esse, esse primeiro remake assim o Despertar da Força repete totalmente a a, a fórmula lá do A Nova Esperança, mas ele, ele funciona Funciona bem, é um filme divertido, Você assiste, ele é legal, tal, não sei o que. Não fizeram uma outra coisa que é muito esquisita naquela trilogia lá do 1, 2 e do 3, lá do, do, enfim, que é fazer o cast de um monte de superstar, né? Que foi ali, Natalie Portman e o McGregor. Uma galera toda, uh, o episódio 1, né, todo cheio de coisa cara, aí. Mas tipo... daí na hora na hora de escolher o Anakin, eles pegam o ator mirim ruim e o ator jovem ruim, cara. O jovem é muito pior do que o mirim. O do mirim, ô, oh, que isso, cara. O do mirim salvou, assim, do tipo... Ah, eu não acho, cara. Eu acho ele muito ruim, o, velho. Nossa, cara, uh, é tipo... Não, é difícil, viu? Assim, não sei, o mirim eu achei um ator mirim normal, saca? e assim o ator faz o que ele pode fazer com o texto e tem já Jar Jar Binks, que é uma coisa errada né tipo, assim, como que como é errado mas quando você vê o que isso é criança assim, então tipo é outra coisa quando você vê um negócio é meio chato assim tipo agora cara é aquilo na real tipo a gente acha que Star Wars é alguma coisa tipo o oh, grande cinema e tal mas é um cinema de ação e tal mas assim Ameaça Fantasma é um filme que eu acho só ruim Aí o, o, o A Vingança do Cif eu acho também um filme ruim. Não, mentira, o Ataque dos Clones eu acho um filme ruim. Mas o terceiro, que é a Vingança do Cif o episódio 3, eu acho, tipo, um dos piores filmes que eu assisti na minha vida. É muito ruim, cara. É muito ruim. É, tipo, é, é vergonhoso, assim. E é, é, o cara não sabe atuar, né, velho? Aquele, é? <laughs> não, e o cara. O cara ficou sabendo que a mulher morreu, aí teve um chilique lá que deu um terremoto. E aí nasceu o Coronga. Cara, não, dá, não dá, velho Assim, aquilo lá deu tudo errado e, e na real, o problema é O Jorge Lucas Não sabe escrever roteiro Isso é uma coisa que é meio Meio óbvio, assim tipo, Ele não ele não, uh, ele não escreveu O roteiro dos primeiros, saca tipo, E ele achou que ele ia E ele também não dirigiu, né? Ele era produtor Ele escrevia a história ele não escreveu o roteiro, você entende? Essa é uma diferença enorme assim. E eu acho que a, a direção, por exemplo, era de, de outros caras. Tinha, tinha outra coisa assim. Ele, ele tinha outra, ele tinha outro papel que é uma coisa que ele faz muito melhor. Mas tipo, não sei assim. Não sei, também, ele é muito ele é sacanagem, mas tipo o cara achou que ele ia conseguir fazer tudo, saca? Tipo... ele é muito bom, jogo, jogos <laughs> muito bom com jogos de point and click. Muito bom com jogos de point and click. É isso aí, é isso aí. Bom, isso é verdade. Não, eu acho que o cara ele, ele tem uma cabeça muito mais interessante para outras coisas. Pensar um, um criar personagem, inventar uma grande história, é, várias coisas que ele tinha para efeito especial. Assim, tem outras coisas que ele fez antes do Star Wars que ninguém assiste, né? Tipo THX 1138. Pô, são filmes bons, cara. O cara o cara tem o cara é foda, o cara não. É... O Jorge Lucas tem algum talento, né? Tipo, ei, Jorge Lucas, toma aqui cinco reais, cara. Mas eu acho que tem coisas que o cara não sabe fazer, tá ligado? Mas Tem coisas que ele não sabe fazer. É, tipo, eu acho que não, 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 não tem muito como. como... O, cara, o cara não é um baita roteirista, um cara que escreve diálogo bom. Não tem muito amanheiro, assim, sacou? Mas ele, por exemplo, cara, pensa, imagina, o cara, o cara criou, tipo, Star Wars Star Wars e Indiana Jones, aí né? eu tô aqui criticando o cara, né? tipo assim. O cara criou, o cara criou toda a minha infância. E aí é, é. Aqui, toma aqui 5 reais pra lá na esquina, compra um. <laughs> cara. Compre, com... Compre um tablito. <laughs> ai, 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 cara. Não, não, vocês têm que assistir o Mandalorian, cara. Vocês têm que assistir o Mandalorian. Uh, o Mandalore ele é todo dirigido e escrito por aquele John Favreau, saca? Porra. Ah, é que é... Legal. Pá, e daí ele fez um negocinho assim, ó. O Homem de Ferro. Isso, o Homem de Ferro, do Homem de Ferro 2. E ele fez umas, umas outras coisas. Ele fez um filme que eu acho bem bacaninha, que se chama Chefe. Que é bem bobinho, assim, o filme coisas, mas eu acho bem bacana. Cara, é, é bem bobinho, mas é uma coisinha linda esse filme. É, né? Ele é aquele filmezinho de, de domingo, feel good, assim. Eu acho muito legal aquele filme. E ele tá fazendo o Mandalorian, assim, e tu vê que é um negócio, tipo... Como é que eu posso dizer, cara? Despretencioso, assim, sabe? Porque é uma historinha... Tem o Baby Yoda, ele é fofinho e tem. Ele parece um faroeste, ele tem a musiquinha que parece um Ennio morricone assim. Ah, eu acho que vale muito a pena de ver, cara. Episódio curtinho, né? Meia horinha. Então, acho uma proposta bem legal, cara. Complementa bem, assim, esse lance do Star Wars. Ele puxa pro lado Ewok de cera, assim, saca? Eu acho bem bacana. Carapanã, vamos mudar. Dá uma dica aí pra gente. Caras, eu, eu só consigo falar de jogo. A única coisa boa que tem no mundo é jogo, cara jogo é, é, é o que move a humanidade. Então, tá bom. Então, não, é porque eu, eu, eu também. Tem, tem algumas, algumas regras para ser feliz jogando uh, jogo qualquer, pode ser de videogame de computador. E talvez a primeira delas seja que uh, o jogo não pode ser online, né? O jogo online ele é, um, ele é um tipo de, de. É um tipo de, sei lá, cara, uma armadilha pra sua vida. Porque você nunca vai conseguir pausar o jogo, sacou? Tipo. E aí, você nunca vai fazer nada, saca? Você tá perdido. Mas tô brincando. Bom, tô falando isso porque os melhores jogos que eu tenho jogado ultimamente são justamente jogos feitos por pouca gente, ou às vezes por uma pessoa. E, e alguns são. E jogos assim que os caras, sei lá, bicho. Cara, um, um maluco programa quase tudo, lança uma versão alpha, e aí consegue dinheiro vendendo essa versão alfa e depois solta o jogo todo. Aí eu vou começar, cara. Do tipo, eu, eu, Geralmente eu não. Não recomendo coisas que são do ano, né? Eu recomendo coisas que são velhas porque, sei lá, valem a pena ser recomendadas, assim. Aí, mas antes de falar uh, uh, enfim, de falar mais sobre isso, porque tem um, tem um joguinho que tem um, tem eu... um jogo aí que eu tava muito curioso para experimentar e tal, e foi lançado ano passado uma versão full, assim. O pessoal falou que valia a pena. E o título dele parece despretencioso. O jogo chama Kenshi. Só isso, Kenshi. E é um... O jogo que um jogo maluco ficou fazendo praticamente sozinho por 10 anos e ele é muito doido porque é um, um mundo enorme meio um negócio meio pós-apocalíptico assim com era um mundo de algo, meio tecnológico meio de fantasia meio talvez como sei lá uma coisa meio Star Wars assim sabe esquisito assim e que e que acabou né e, e, e as pessoas vivem nas ruínas dele assim cara é, é, eu não sei como é que eu Explico, mas é do tipo, o jogo é muito difícil, é meio que um RPG, parece uma coisa meio de um RPG aberto, que você pode fazer qualquer coisa, tipo Fallout, que é um outro jogo que eu adoro. acho, Não sei se alguém já percebeu isso. Mas. <laughs> mas ele é bem mais difícil e, e geralmente, sei lá, assim, a ideia é de que ser O personagem é muito. O personagem com o qual você joga ele é muito vulnerável. Mas o tipo de liberdade que o jogo te dá, assim, dentro do tamanho do, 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 do mundo que tem, assim, é tudo aberto, do tipo. E esse mundo pós-apocalíptico, você vai andando lá no meio dele, você vai ver caravana, bandido, monstro, chuva ácida, é, tempestade de areia, e, e conversar com pessoas, recrutar pessoas, e aí você pode recrutar até, sei lá, 30, 40 heróis, você pode construir uma base, lutar contra os outros caras, e tipo, e não tem nenhum objetivo, você simplesmente vai fazendo coisas, assim. E eu fiquei meio que chocado, assim, porque primeiro. Parece um conceito muito elementar do tipo, ah, é um jogo bem aberto e tal, etc. Mas eu acho que é um negócio que, sei lá, se fosse alguém. Se fosse para pedir, pedir pra uma grande distribuidora de jogos pra apostar dinheiro nisso, tipo uma Electronic Arts da vida aí, os caras, o Ubisoft, os caras nunca iam fazer isso, né? Do tipo. É um negócio que tem que. Exige mesmo um, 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 um maluco em casa trabalhando durante 10 anos para pensar uma coisa dessa, assim. E esteticamente, o jogo, ele tem essa pegada japonesa, assim, os caras usam roupas que parecem coisas do Japão antigo, espada, armadura, mas não só isso. Tem essa coisa meio meio samurai, assim saca, não sei o que e mistura e é, é muito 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 bem feito. E coisas do tipo uh, o mundo todo ele funciona no um jeito meio dinâmico, tipo as pessoas estão num lugar, sei lá, se está num lugar, se é atacado, se é capturado e vira escravo dos caras lá que são a nação sagrada lá, o Holy Nation, que é basicamente uns um, um deus vultinhos, assim, saca? Aí esses caras te mandam, aí, sei lá, você escapa, e se junta resistência e organiza os caras e vai lá dar um pau nesses caras porque você quer vingar deles, e, tipo, é, é, meio, é meio tudo feito assim, sei lá, tipo, a história vai meio que se criando sozinha, uh, não tem uma coisa, você não aparece, você é o cara escolhido e vai acontecendo o que, que você quer você simplesmente vai jogando e seu personagem tem que comer tem que conseguir se proteger e, e enfim dar conta da vida e vai, as coisas vão acontecendo assim o jogo tem eventos que meio que um algoritmo vai gerando inclusive coisas que os personagens falam uns para os outros assim são conversas geradas por um algoritmo assim e o gráfico não é sei lá um grande gráfico e tal mas é um gráfico 3D bem bem bonitinho assim bem, bem legal uh, pra, pra, especialmente para uma coisa de quintal, né? Por dizer assim. Acho que... Trabalhou... Ele trabalhou durante muito tempo sozinho. Quando ele lançou essa primeira versão... Depois ele contratou, tipo, sei lá... Umas seis ou dez pessoas... para fazer o jogo. Então fica aí essa dica... Porque eu acho que tem que... Sei lá, cara... Tem que valorizar isso aí. Eu achei... Eu, eu achei esse jogo, tipo... Cara, genial, assim... Como como, como... como conceito... Como... Design, assim... O jeito que o cara... Desenhou as coisas mesmo, sabe? Como são as cidades, os personagens... As roupas, as armas... Uh, a história, o nome das coisas, do tipo como que isso interage, assim. E aí tem uma piada nesse jogo, só vou para terminar assim. Tem um lugar que chama, uh, é tipo meio que um império, assim. cidades unidas e tal. E é um, um negócio que fica meio no deserto e aí tem negócios. Os caras vivem no meio de umas ruínas de maquinário e todo mundo que vive lá anda esse é um dos lugares que tipo sei lá os guardas mesmo são os caras igual aos samurais e o imperador do, das cidades unidas é um um cara que é o imperador Tengu aí você chega lá cara para ver esse cara e ele é um, um figuraço, assim tá ligado tipo que parece um cara de filme de Black Exploitation então assim com um óculos escuro redondinho uh, uma roupa de imperador japonês e é um cara negro sacou e aí ele ele chega e ele chega e tipo você clica nele ele ah! Você veio aqui, Aventureiro, muito bom. Eu estou querendo realmente alguém. Isso aqui é um spoiler, hein, galera? Isso tudo bem, isso é uma piada do jogo, não vai estragar nada para ninguém. Ah, aí ele meio que faz uma piada, pega isso aqui, e vai ver o mago esqueleto que mora no lugar tal e vai fazer tal coisa e vai não sei o que, E tome aqui esse saco e, e você tem que levar isso para o mago esqueleto para você matar a besta que está ameaçando o meu povo. E Depois ele começa a rir. Ele fica tipo, <laughs> ele começa a rir agora. Tipo, assim. quem que a gente você é? Você é só mais um merda, entendeu? Tem milhões de pessoas fazer qualquer coisa pra mim. Tipo, o jogo ele tem essa coisa também de ter essa piada com a, com a fantasia, com essa ideia de que o personagem é um escolhido. Porque, na real, o jogo consiste em basicamente a maior parte do tempo tomar porrada e correr dos inimigos e, sei lá, sobreviver para lutar outro dia e resgatar seus amigos que foram escravizados ou tão ali presos por canibais para ser devorados, algumas coisas assim. Então, tipo. <laughs> mas, mas, cara, eu não sei, velho. É tipo, eu tinha que falar sobre isso porque é, é uma das coisas que eu descobri esse ano. Assim, eu achei tão, tão bom, cara, tão bom. E apesar de ninguém conhecer e a gente não poder fazer uma discussão sobre isso, mas fica aí a dica porque é, vale a pena. Cara, eu peguei aqui um site para ir olhando, só pra passar pra quem tá nos ouvindo aí, ficou curioso: é Kenshi K-E-N-S-H-I. Né, quem for procurar ali, porque eu não vou ficar linkando todas essas coisas. Uh, e daí eu tava olhando os reviews, cara E eu achei muito engraçado que o primeiro de cinco estrelas deu quatro estrelas. Tá? E ele começa ah. dizendo: eu joguei cerca de 500 horas disso nos últimos anos. Eu digo, porra, e não é cinco <laughs> estrelas, caralho. <laughs> o cara jogou 500 horas disso. Mas não é lá, né? Mas ó, tem uns problemas. Vai tomar no cu, mano. <laughs> e, e o segundo é exatamente: eu comi um canibal. <risos> <risos> cara, então... cara. Não, o jogo, assim, outra, outra, outra coisa, de né? tipo, sei lá, velho. Né? Tipo, você pode fazer sua base, plantar arroz, alimentar seus guerreiros, mas também pode plantar cânhamo. Opa! Você pode fazer chapéus ou para processar e vender tijolos para as pessoas que querem consumir tijolos de cânhamo. <laughs> Entendeu? <risos> o jogo é muito escroto, cara. É muito escroto. <laughs> né? Que ótimo, velho. Mas tu sabe, Carpano, eu sei que tu gosta desse tipo de jogo assim, né? ainda mais por ser pós-apocalíptico. Sabe o que, que eu nunca consegui jogar RPG, cara? Eu nunca consegui jogar RPG, tipo, e mesmo coisa mainstream, assim, tipo Skyrim ou alguma coisa assim, porque pra mim é muito grande o mapa, cara. Me cansa. Tem duas coisas que eu não gosto: mapa muito grande. Que eu vou me perder ou demora muito pra chegar nos lugares e tal. Uh, e a outra coisa que me irrita profundamente é aqueles esquemas que, inclusive, para mim estragou o último God of War. Que é aquele negócio do você precisa pegar a runa para aumentar o seu poder de defesa quando estiver com o martelo encantado da puta que pariu, saca? Cara, eu odeio isso aí, velho. Eu odeio, parece que tem que fazer uma uma especialização, saca? Só pra poder jogar o jogo, cara. Eu sou um cara de coisas simples, assim. Eu sei até que o mapa é maior, por exemplo, num GTA V da vida. Mas, velho, assim, eu me acho bonitinho. Eu sei que uma arma vai ser melhor do que a outra. É só substituir ela. Sabe, para mim é mais simples, assim. Eu de complicação já chego a vida, cara. Às vezes tem esses esquemas ali do não sei o que a magia, e daí tu tem que fazer bababá. Eu me perco inteiro nisso aí. Cara, o Kenshi tem um mapa enorme, tipo, o mapa é mais ou menos uh, 983 km quadrados de segunda distância de jogo. Só que aí os caras resolveram esse problema com uma coisa bem interessante, assim, que é você pode acelerar o tempo. Então você não fica aquela coisa, às vezes você tem um jogo que você fica andando um tempão. E uhum. aí, você passa um tempo enorme fazendo isso e tal, mas não é, você acelera o tempo. Os caras vão indo, você clica, e ele. Não tem essa coisa de teleportar, não, mas eles vão muito mais rápido, assim. E aí, bom, aí você também tem que tomar cuidado os canibais não te acharem no caminho, né? Tem que ficar olhando lá, cuidando, assim. Mas eu te garanto, isso, isso é uma parte legal. E aí tem coisas que ficam acontecendo, porque o negócio, como você não é o centro das atenções, como você não é o cara mais poderoso, você também não é o centro das atenções. Então, 80% das coisas estão acontecendo no mapa não tem nada a ver com você. São tipo, sei lá, dois. Dois reinos ou duas facções brigando, gente fazendo outras coisas. Então é. Também é uma coisa que às vezes é, é, é interessante só você ver, ficar olhando, assim, sabe? Do tipo. Ou coisas divertidas, do tipo, os caras que capturam gente inocente, gente que não era escravizada e transforma em escravidão, são escravizados porque eles fizeram alguma merda. agora, tipo. Tem coisas que você fica assistindo, assim. E aí tem um monte de pegada interessante, política, do tipo. Uh, e não política no sentido. Uh, panfletário né vou falar ah, não que é um jogo é, é, político não mas assim tem lugares onde uma mulher é mais maltratada o cara de uma outra de um outro povo de uma outra raça é maltratado é atacado então tem todo um os xingamentos racistas que os caras usam tem tudo isso dentro dessa coisa assim que é outra coisa que eu achei muito maluco assim cara tipo muito detalhado muito interessante assim como que eles sei lá e, e enfim esse tipo de jogo que, que cria uma certa uma certa comunidade os caras vão fazendo muita coisa vão fazendo mod e o cara atualiza de, a cada tantos meses ele coloca com uma coisa coloca uma coisa nova e tal são jogos que eu acho que eles são interessantes de ser jogados porque eles, eles melhoram com o tempo né você fica mas aí assim eu, eu digo pro ouvinte que começa isso quando você tiver de férias porque não vai ser fácil senão você vai querer usar todo o tempo que você tem para ficar você vai ficar pensando no que que tá acontecendo no jogo é estúpido não, não faça isso, tá bom? Joga com você tiver de férias. Não, mas o cara assim ó, eu não sei se já contei aqui, mas eu, eu tive uma que foi a primeira, última e única experiência com questão online. Que é quando eu terminei o GTA V, eu, eu fiz toda a historinha, né? O modo história, aquela coisa toda. Aí terminou o negócio, eu digo, tá, cara, vou, vou tentar, vou jogar online aqui. Não, não, não tinha essa experiência com nenhum outro jogo, né? Eu disse, tá, vamos tentar então, até para continuar aqui. Já tô agora bem habituado com o cenário, com a mecânica do jogo e tudo mais, né? Tinha acabado de, de, de cumprir todas as missões tudo. Cara, foi horripilante, meu, porque eu entrei no cenário, criei meu personagem, aquela coisa, né? Aí, ah, você quer ficar visível pros outros ou não? Eu disse, oh, claro que eu quero, né, cara? Essa é a experiência tal. Aí eu tava numa parte do cenário e eu vi pelo mapa que começou a chegar alguém perto. Eu disse assim: ô, oh, vai chegar alguém aí, né? Vamos ver como é que é essa, essa, essa troca de ideia aí", tal. <laughs> e tal. Entrou uma pessoa, me deu um tiro na cara e eu tava, tá, porra. Aí tudo bem, aí o cara reencarna ali, né? Aí eu reencarnei de novo ali, né? tomei outro tiro, cara. E aí eu tava no meio de uma guerra que tinha dois caras basicamente se matando, e o esporte deles era ficar se matando e me dar um tiro a cada vez que eu voltava. E ficava aquela meninada de headset e tal, né? e eu tava jogando aqui e vinha aquelas porra assim a ah, tomar no cu vagabundo hum, tomava tiro tal. aí tem uma hora que eu, eu, eu tive que desligar pô, os os cara não me dá os cara não me dava refresco meu eu eu disse oh, meu Deus, dá uma folga aqui oh, pô eu só quero voltar aqui não eu voltava tomava um tiro tá? aí eu, eu disse, ah, eu disse ah, vai se fuder aí eu desliguei eu fui ligar de novo disse, não, não pera aí um pouquinho né meu Aí eu botei para ficar invisível. Tá, daí eu me afastei no cenário e tal, aí eu me botei visível de novo e disse assim, tá, agora vamos ver o que acontece aqui, cara. Daí eu achei um carro no meio de uma parte do deserto lá, e disse, ah, vou pegar esse carango aqui, né? Aí eu peguei o carango e explodiu. Aí eu disse, porra, vai se fuder com essa merda. E eu, cara, tinha um cara, meu... É, é, o, nome do cara, o nome do cara aparecia ali, o Nick era uma coisa assim, Gaviões Timão, número, não sei, 1900 não sei o quê. É. Esse cara me matou umas 32 vezes. Aí eu, aí eu apaguei essa porra, Gaviões do caralho, vai, vai, vai se fuder se você tiver ouvido isso aí, tá? Você não deixa os caras brincar, meu, isso é um absurdo, tá, meu? É ridículo isso aí, é assim, uma covardia, o mal tava chegando, não tinha nenhuma pistolinha na mão, os caras me dando tiro de bazuca. <laughs> o cara matava o Divã e gritava ok, boomer <laughs> é, é, ok, mais fudida que isso, cara. Ah, me fudi total. Não, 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 ah, é, é merda, cara. Não, não, eu gosto de jogar pra relaxar, cara. Esse negócio ali de online pra ficar ouvindo coisas tal. Não, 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 não. Não funciona para mim, velho. É, mas... o, cara, o cara vai jogar o jogo e fica sendo xingado ali, meu. É, ô cuzão, não, toma tua mãe. Porra, velho. <laughs> é, é, meu, Saco, cara. Tá. Cara, eu tenho saudade do Fiberama, porque e da, da Lan House, porque é um lugar que você ia para poder, né, enfim, jogar e, e ser xingado e etc., mas você conhecia as pessoas, né, cara? Então, você tinha aquele cara que era seu rival no, no Street Fighter, no King of Fighters, no caramba que você xingava de vez em quando. E a outra coisa boa, né, porque antigamente aí, o jovem pode não saber disso, mas os fliperamas vinham com cinzeiro, as pessoas fumavam no do fliperama, pergunta, pergunta como, como o jovem caraporã começou a fumar, é, é assim, né, cara, é isso que aconteceu, é, e cara, aí... Cara. A máquina do era... Double Dragon lá com cinzeirinho de, de, de ferro ali era... do lado... É, cara. Não, ainda, ainda tinha Street Fighter versus X-Men com cinzeiro, assim, cara. E, tipo, eu sinto, Mas eu sinto falta disso também, porque é uma coisa que você sair de casa e os caras. Eu sinto de falta de é, fumar na né? cara de criança. Sinto não de fumar na cara de criança. Não, não, não cara. cara fumava, cara. Não era o pior. Tá ligado? Tipo assim... Ah, é, cara, não. Era... era... Mas isso, isso, isso era uma coisa, eu digo... É, sair... E aí tem essa outra coisa, né? Porque eu acho também era, era um ambiente que. A Lan House era um negócio que, era, que tinha mais criança, cara. O Fliperama, não. Assim, o Fliperama acho que não tinha. Eu imaginei, eu imaginei o Carapanã, tipo aquele o pequeno Anakin, <laughs> fumando um crivo <clipe risos> e, <jogando, risos> e jogando Turtles ali. <laughs> jogando Turtles, não, caralho. Mas, ó, ó. Não, mas aí que tá, meu. Tinha cinzeiro tinha, assim, no Flipper mas também todas as máquinas vinham com aquele troço, assim, Winners Don't Use Drugs, FBI, não sei o que, tal. Era, era do Reagan, cara, tá ligado? Tipo... Ah, pode crer, pode crer. É Isso ainda... é o, é o ProEd, sacou? É, meu... <laughs> O não funcionou não funcionou, velho. Ninguém, cara, fliperama era muito boca do lixo, cara. Não, não tinha essa onda. Olha aqui, meu. O cara viu um treco assim, ó. Vencedores não usam drogas. Brasão da águia americana, não sei o é Aí o cara ficava fumando um cigarro com umas crianças, jogando um jogo que vinha um cara, dava uma joelhada na barriga de uma mina e carregava, ela embora. Aí tu tinha que sair espancando uma galera para puxar a mina é. de volta. Então, ah, quero que tempos esquisitos. Aquela, aquela musiquinha da primeira fase do Double Dragon, ela tá tipo, sei lá, velho, gravada na cabeça, assim, no, tipo, não, não vai embora nunca mais, cara. Solta, solta aí, solta aí, Thiago. Ai, deu sacanagem, <laughs> Muito bem, bons tempos aqui, cara. Ainda hoje, quando passa uma criança eu falo, meu, eu dou uma abaforada na cara dela e fico pensando, ah, <risos> Saudade <risos> do flipper. <laughs> cara, não. Não, cara. Agora, agora <laughs> a questão é a seguinte: do tipo, você vira depois de um tempo, você vira um fumante culpado. As pessoas podem falar assim: não, não, você pode. Você tá no, né, num lugar que só tem adultos, que não é um ambiente público. Eu quero falar, pode fumar aqui. Você fala, não, não. Eu vou lá fora. Você já sabe que é uma merda, entendeu? Então, ninguém, ninguém mais faz isso, cara. Não, não dá. O cara, tá cara tipo... bate fora na, na cara do menino, o guri começa a chorar e tu fala assim: meia alô pra frente soco, filha <laughs> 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 oh, meu. Oh, meu. Aí tinha e tinha aqueles cara Que era o, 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 o rato do fliperama Que ficava ali colado E ele oferecia os serviços ali assim Ô oh, meu, deixa eu passar dessa pra ti aí E tal Tinha um cara que ficava colado no Street Fighter Ô oh, e tinha aquele Street Fighter Versão rodoviária, né meu, que o, o Blanca era azul, o cara soltava o Hadouken na, na, no, em cima da tela, vinha outro de brinde, assim, e tal. Aí ficava o cara colado ali, meu, e ele dizia assim, ô, oh, meu, se tu chegar no guarda, deixa que eu sei passar. O guarda era o Bison. <laughs> o guarda... Agora, não... uma, uma outra pergunta muito importante, era, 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 era cyber-robocop na época de vocês também? ou oh, não, é óbvio, meu, não, era é... é... Sei lá como é que chamava, mas era tipo assim, Tiger Robocop. É, é, por aí. O Robocop é consenso, eu acho que é. a primeira oh. palavra, né? Tipo, é, a Alex Full. Alex Full, Alex Full é outra, é outra boa, e, e, e era A Duggen, ou <laughs> Jugend. É, é, eu não consigo, cara. Tipo, era. era é. Mas assim, cara, bons bons tempos, porque era, era o que o processador de som do CPS1 permitia, né, cara? Tipo, permitia fazer alguma coisa que parecia com isso, né? Cara, mas essa parada do rato do rato de fliperama, é, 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 é o cara, o cara tava sempre lá o tempo todo, acabava o dinheiro dele, e ele ficava assim: "Ô, oh, você tá perdendo, hein? Se você me, me entregar aí eu vou, vou ganhar essa luta, hein?" Vou ganhar, você vai poder continuar jogando. Deixa eu pegar o é, segundo dá, round. É, aí, é dá um, um round, dá um round. É, dá um é, round. É, aí, round. Cara, dá um round aí, cara. É. Mas aí o problema é que quando você era o rato, do liberamos, cara. É, é, esse é outro problema. Cara. Dá, dá um round aí, não. Então dá um cigarro. Aí. Dá um cigarro aí. Então. Dá, dá 20 centavos aí pra comprar um dev picado. O cara comprava umas fichas e uns derby avulso, né, cara? Ah, velho, não, é muito. É, é oh, bons tempos, cara, bons tempos. Agora aqui, quem jogou em fliperama que tinha máquina de caça-níquel no fundo? Não, eu não joguei. Pô, oh, essa, ah, essa, essa, era... essa aí não. Então, tem o fliperama que tinha a ficha mais barata, tinha uma máquina de caça-níquel no fundo, vendia cerveja é. e foi fechado pela polícia depois. Pô, sacanagem! Depois... Ah, cara, mas ali eu acho que ainda era, tinha coisa pior, sacou? Tipo, o negócio não é brincadeira, não, cara. Pô, mas ah, isso aí tá, tá aparecendo, assim. Tá parecendo uma barbearia. Hein? É, é. Mas é, é, mas era essa coisa, eu acho que sei lá, velho. Tipo. Agora, isso eu, eu, eu tava falando, que eu sinto, mas eu sinto falta disso, essa coisa de sabe? encontrava, tinha gente, tinha figuras, tinha personagens, tinha o caramba todo. E Lan House também, cara. Lan House era uma coisa que quando chegou era, era divertido. Porque a pessoa joga lá e volta pra casa e não, e não, não joga mais, entendeu? Não tinha, não, ninguém tinha internet a cabo, ninguém vai jogar coisa, não funcionava assim. E aí você não precisa ficar, sei lá, cara, era, era interessante. Ainda, mas é, é isso aí, o, jo, o jogo era online só entre os seus amigos, sacou? De, tipo, essa era uma coisa boa. Eu vamos não, lá, agora eu... vamos passar outra, outra coisa aí, porque senão eu vou, vou começar a entregar mais, mais, mais coisas do tempo do fliperama do que eu quero. <laughs> Tipo, por exemplo, vocês que, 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 uh, matavam aula aí? Vocês matavam aula pra fazer o quê? Aí o cara fala, ah, eu matava aula pra ficar com a minha gatinha. O cara fala, não, cara, o cara matava aula pra, pra jogar Street Fighter, cara. Ah, eu nunca, eu nunca fui tanto assim, cara. Eu nunca, fui, eu nunca fui em lan house. Cara, eu gostava muito de Street Fighter, muito mesmo. Jogo de luta, em geral, assim, uma época. E, e quando saiu Counter-Strike, lá no começo, assim, 2000, 2002, quando chegou no Brasil, 2003, eu, eu, eu gostava de essa época. Ainda era. E tinha uma turma que curtia, assim, gente vizinho, etc. Então, ah vamos lá, vamos jogar umas horas lá. uma galera reunia e ia todo mundo, entendeu? Então, aí depois, tipo. Aí a primeira vez que, que, que eu consegui, de, tipo, jogar isso num computador uh, uh, em algum lugar que não era uma lan house, eu falei, cara, se eu tivesse em casa não <laughs> tipo, comecei vou fazer nada. Eu nunca mais fazer nada. Fiquei jogando a porcaria de ter Eu nunca tive, eu não queria, não dá, não funciona, não pode. É tipo, o Alan House era um, era um bom, era um bom, era um bom lugar, era uma coisa bem inventada assim, saca? Tipo, é perfeito. Muito bem, muito bem. Uh, vou eu, vou eu, vou eu agora. Uh, eu tenho uma lista aqui de coisas, gente, que eu peguei, anotei e eu vou escolher alguma coisa. Eu vou, cara, eu assisti ontem uma coisa massa, cara. Eu assisti ontem um filme massa. Tenho certeza que vai dar o que falar. Porque, na verdade, ele só vai ser lançado, acho que vai estar nos cinemas aqui no Brasil só dia 2 de janeiro. Então fiquem ligados ali por uma experiência, no mínimo, diferente. Vocês já devem ter visto ali: uh, o filme é o farol, cara, com o Robert ah, Pattinson ver, ver. e o William Defoe, cara vocês já devem ter visto o trailer alguma coisa assim rolando por aí oh não não quero quero muito ver meu quero muito ver pois então cara eu vi ontem tá para quem não tá ligado o Farol então ele foi lançado agora esse ano mas não chegou aqui no Brasil ainda o diretor é aquele Robert Eggers que é o cara do a Bruxa né e a bruxa é Puta um. filme a bruxa. Pois é, cara. O A Bruxa é um filme muito massa. Um, ele é daquela tensão do caralho, das coisas que vão acontecendo ao redor. Uh, é o famoso filme de dar ruim, né? Porque tu fica se sentindo tenso o filme todo. Uh, a maioria das coisas que vai te deixando tenso não aparece. Né? Na verdade, o A bruxa ele só vai dar aquele negócio. Gigante no final, né? Mas até lá, assim, é aquela tensão: aquele, será que isso é verdade? Será que eles estão ficando louco? Parará. E o farol, cara, ele leva isso aí à milésima potência. Porque eu tenho certeza que, assim, ó, esse aqui vai ser o filme que o cara vai dizer: ou eu amei ele, ou eu odiei ele com todas as minhas forças. Uma coisa é muito certa, cara. A atuação do William Defoe, bom, a gente já espera sempre grandes coisas, né? E tá foda pra um caralho. Tá foda pra um caralho a atuação do William Defoe. O Robert Pattinson, que é um cara que eu tenho birra porque eu acho difícil de ver ele como ator sério, assim, né? Tá muito bem. Mas, bem mesmo. E o que pode parecer para as pessoas é que a fotografia ela é meio pretenciosa, porque ele é todo em preto e branco e a tela é aquela 4x3, saca? Então fica aquela telinha quadradinha assim no meio, é aquele negócio que é meio incomodativo para gente que está acostumado sempre com, com a tela naquele formato wide, né? Mas, cara, ele é uma loucura esse filme, ele é uma loucura, porque é só esses dois, o filme inteiro. Fora num momento em que, bom, enfim, aparece. Uma outra coisa assim, não quero dar spoiler pro pessoal, uh, mas é só os dois, e daí tu imagina assim: ó, dois caras junto num farol uh, separado de tudo que é coisa, e os caras tão pirando, e é basicamente isso o filme todo. É claro que a gente poderia fazer assim, ó, um episódio só sobre o farol, porque assim como é uma bruxa que tu pode interpretar várias coisas e ver simbolismo do que, que elas representam e etc., e tem muita coisa para interpretar no farol. Um, então ele é um filme que, vai, que ultrapassa demais. Eu achei ele assim, ó. Eu acho que o Farol é o que o Midsommar quis ser. Eu achei o Midsommar meio chatão, cara. Eu acho que o, a, a grande virtude do Midsommar é comprovar como... Ah, sei lá, cara. Eu acho que é... Como o antropólogo pode ser chato, sabe? Uh... <risos> <risos> Porque tem pouco. <laughs> né? Agora... Ele é muito, ele te deixa muito incomodado. Ele tem muito gaslighting nele, assim, tu fica olhando, dizendo: Meu Deus, eu acho que um tá louco, mas não, o outro é que tá louco, eu acho que eu tô louco, uh, alguém tá fora nesse negócio. Uh, e os monólogos são de caiuco da bunda, cara. Eu acho ele tipo: Eu não sei se vocês gostaram, se assistiram, cara. É um filme que eu gosto muito e pelo jeito as pessoas não curtiram, que é o Mother Eu achei muito foda. Sim, ó. É, uh, uh, achei bom. É, eu gostei bastante. E, e o problema é o seguinte, eu vi no cinema, cara. Eu acho que esse filme faz toda a diferença mais do que filmes de ficção e, e essas coisas, efeitos especiais, tal. Faz toda a diferença tu ver o Mother uh, num som adequado e numa tela adequada, porque aquelas Sim, partes da barulheira, xixi, não, aquelas partes poder, da barulheira. Sem poder se levantar, sem poder fazer xixi. É, não, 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 não. Assim, a, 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 a sequência é aquela da agonia. Da guria na festa, aquela lá, pra não sentar na não pia. Não senta e, na pia! Meu, aquilo com o barulhão, aquilo foi uma outra experiência, cara. Eu tava quase chorando, assim, em posição fetal. Cara, então, assim, ó, esse ruim do Mother, sabe? Dos barulhos, do não sei o quê. O, bom, o filme inteiro, inteiro, ele tem uma buzina no filme, cara. O filme inteirinho, ele tem um negócio assim, ó, ele vai te irritando profundamente, cara. Mas ele, ele se passa na João na, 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 na uma pessoa <laughs> cara, eu, cara eu, assim ó, ele é tenebroso então assim ó, eu acho que tipo modder vai ser um negócio do gostei muito ou não gostei odiei, não entendi a proposta aliás tem uma camiseta maravilhosa da sauna Vision que é aí de Porto Alegre e que eu comprei para Dani inclusive uh, que é a, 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 o tá escrito não senta na pia. É só eu não, não cara o meu problema com a bruxa foi, foi que, eu que eu caí naquela naquele review do Stephen King falando que é o filme de terror mais apavorante de todos os tempos E aí claro né cara eu vi um outro filme completamente se me dissessem assim olha é um filme é um, é um drama histórico e deixassem aquela questão do sobrenatural e as questões implícitas elas chegarem em mim dessa forma? Ah, velho, eu ia ter aproveitado muito mais. No final eu gostei bastante do filme, mas eu fiquei meio assim, tá, mas eu queria Ficar com muito medo assim, e não fiquei, né? Mas é um baita filme, e vamos dar um crédito aí, porque o cara, na sequência desse filme que é bem aclamado, o cara mete esse outro com esses dois caras muito bons, porque o Willian foi é inquestionável. Agora, esse outro, o Robert Pattinson, eu acho esse cara muito bom, meu. Mas, um... cara, sobre o Stephen King, eu queria dizer que é um cara que fez coisas boas e coisas ruins, e que ele tem duendes aprisionados no porão dele que escrevem os livros para ele, cara, porque não tem condição, como é que esse cara produziu tanta coisa, tanto roteiro de filme tanta coisa, tanto livro, tanto sei lá o que bicho, tipo uma adaptação, assim, aí você fala olha, esse filme aqui é uma coisa que Stephen King escreveu, fala, como, cara? como que esse cara escreveu tanta coisa? Como é? essa, tua, essa tua descrição aí, essa tua descrição cabe pro Stephen King, mas cabe pra alguns doutores da área jurídica lá né? ó é, mas esses de fato, tem anões presos é. no, no, no embaixo da coisa, chamada. É, é isso mesmo. Cara, deixa eu só falar um o negócio, um negócio antes ali, assim. Se, e se o que atrai você que tá ouvindo é um filme que tem alguém tocando um punhetão, uh, assista o farol, tá? Porque tem umas. <laughs> tem umas 12 cenas de punheta, tá? Então, assim, ó. Porra, cara. Tá, esse é o grande <laughs> esquema. Esse é, um spoiler, esse é um spoiler muito desnecessário, cara. <laughs> Assim, ó, depende e... de aquele negócio. Putz, sabe o que eu sempre quis ver num filme? Robert Pattinson tocando o Bronha. Ali, ó. Esse é o teu filme. Tá. Uh, cara, sobre o Stephen King, cara, eu assisti aquele Doctor Sleep também. E aí? Cara, o Doctor Sleep é legalzinho, cara. Ele é legalzinho, sabe? Assim, eu não sei, eu achei que ele tá com uma nota meio grande ali no IMDb e coisa, mas ele é bacana, só que ele também não é um filme de terror, viu? Quem for assistir assim, ó, não é um filme de terror, ele é um filme, pareceu muito mais um filme de aventura, cara, né? O negócio, vamos dizer assim, ó, mais puxado pro é melhor do que o It, mas é mais puxado por aquela ideia de aventura do It do que bah, vou ficar com medo exatamente, sabe? Eu não sei. E o Stephen King é um cara que também sabe fazer filme que não, e roteiro e, coisa, e livro que não é de terror, né? Eu, a, me, a melhor coisa do Stephen King se chama... Como é que é? O Conta Comigo, né, cara? Ah, é, muito bom aquele filme, cara. Não, mas dele, dele, meu preferido é... É... é, é, é Carrie, cara. É, acho muito legal. <laughs> Eu rio de Carrie Porque assim, ó, uma outra coisa que eu terminei De ver e é muito bom, cara é Demais, assim, ó Meu, meu, meu seriado de, de comédia favorito desse ano Foi o Fleabag, né, cara? ano passado já começou Mas a segunda temporada tá melhor do que o primeiro Tem uma parte nessa última temporada Em que pergunto pra ela Ah, what's your favorite period movie? E ela responde Carrie né? Ah, que legal, cara Que legal Your favorite period que movie boa, é pô. muito bom Muito bom Cara, mas aí, mas eu, eu, é porque assim, cara, cada vez que você, você fica tipo, ah, não, tem isso aqui, esse filme é um clássico aqui que é baseado num romance. Você olha lá e fala assim: ah, quem escreveu foi Stephen King. Eu falo, não, cara, como como esse cara botou a mão em tanta coisa, velho? Tipo, é. o, cara, o cara escreveu o fantasia, o cara escreveu o Faroeste, o cara escreveu Distopia Futurista, o cara escreveu sei lá o que bicho, o cara escreveu tudo, pô, aí assim, e aí, e aí é louco, né? Porque tipo, uh, Shawshank Redemption, como é que chama? É o sonho de liberdade. Uhum. É, é, e cara, como tipo aí você fica assim todo e, e aí é, eu digo isso não porque escrever muito não seja né, possível porque você escreve porque as pessoas produzem bastante. Mas vou pegar um cara que eu acho genial também, mas muito mais genial né, que é o Philip K. Diclo, o cara que escreveu é, outro outro grande, é, sei lá, o cara que produziu aí um gênero antes de existir. Tudo, né? O Homem do Castelo Alto, Blade Runner, aí tudo vem desse cara, pô. E o cara escreveu muito, e o cara escreveu um monte de coisa horrível também, sacou? Tipo, tem coisa dele que é muito ruim, muito ruim, sacou? E tem coisas absolutamente geniais, mas essa é a coisa, talvez, né? O negócio seja o cara escrever mesmo, seja sentar e escrever tudo. E aí, né, alguns, alguns diamantes no meio do, do que vale lá, uh, não sei... O cara, pro, pro maluco do, do Game of Thrones, é pra falar a mesma coisa, mas Game of Thrones deve ser o quê? 80% do que o cara escreveu na vida dele, né? O cara escreveu para caralho depois a gente escreveu mais 80%, né? Então, tipo. E agora nunca mais vai escrever, a gente vai morrer sem, sem ler o final. Ah, não brinca, cara. É isso. Não, não brinca. Não, não cara, não mas, não gente, brinca. pensa aí, pensa aí. Pensa, pensa nisso, pensa nisso. Você é, vai, vai ter que se contentar com aquele final que passou noite de Não, cara. Para, Carapanã. Tipo... Não, velho. Não, velho. Não, mas não precisa agora, cara. Agora dá pra substituir aí o, o só que gosta não. de Game of Thrones. Não, não. Tem a não. nova série aí que é, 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 o, é o novo... Game. <laughs> é o, não, É O bruxão. Cara. Tá, o, é vocês assistiram... O, o, o Divan eu sei que assistiu. O Carapananda assisti do, assistiu. Não, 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 não. Só um pouquinho. Peraí, eu assisti um episódio, aí eu assisti o segundo, aí dormi no meio do segundo. E eu, eu... Tu viu o segundo inteiro, meu? Eu assisti até o quarto... Não, até o quinto a Dani me fez assistir, tá, mas, cara. Mas no segundo... Até o em algum momento do segundo, o, o Bruxão tira a roupa, porque se eu perdi isso eu vou me matar, né? Porque é, não, é, é, eu lembro, é, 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 é. a única coisa, né? A beleza do senhor Henry Cavill de cabelos grisalhos, né? Porque, pelo amor de Deus, que troço cafona, rapaz. Que cara. coisa ruim. Os atores, velho, eles estão da escola Anakin Skywalker de atores. Escola Cigano U Igor, cigano Igor de atuação, cara. O Cigano Igor tá o próprio bruxão, né, meu? Porque ele só fala sim, não, é. Não, mas é, que assim, mas é que ele não tem sentimentos, né, cara? Então, Carapané, eu não joguei, cara, mas assim, ó, eu tô putaço com essa história do bruxão, velho. Porque é muito ruim. É muito ruim. Corre, corre que o abalta putasco bruxão. Cara, matou mesmo, velho. Porque assim, ó, a galera tá pegando e dando umas notas alta pro negócio. Teve gente que comparou com Game of Thrones. Acabei de ler aqui que os caras têm planos para sete temporadas. E assim, ó, cara, aquela rainha a princesa, as atuações daquelas pessoas assim é um negócio constrangedor record style sabe uh, o, o roteiro é muito ruim eu não sei o que que esses caras estão fazendo cara eu não sei o que que tá fazendo mas assim se tu me disse é não mas é que tu não conhece os jogos e os livros e é por isso que tu tá não não é isso eu não tô perdido na história cara a história não me parece ruim por sinal Agora, quem roteirizou o troço é aquele negócio que tu tava falando do George Lucas, né, Carapanã? Um negócio é você escrever o troço e outro negócio é você roteirizar. E o roteiro é muito fraco. O roteiro é muito fraco. As atuações são muito ruins. Os efeitos são lindíssimos. As locações são lindíssimas. Agora, todo o resto é muito ruim. E essa coisa do bruxão não tem sentimento, por isso que a cara dele é de pastel o tempo todo, cara. É... é... Não faz sentido, porque o cara tem raiva, o cara tem ódio, ele se sente culpado, mas daí ele não tem sentimento. Eu não entendi isso, hein? Porra, velho. Eu nunca mas joguei, assim, não sei nada desse negócio. Vi o trailer, achei o trailer interessante, gostei da montagem do trailer, deixou uma expectativa. Falei, pô, pode ser que isso é divertido, não sei. Algum negócio pra você ver aí, cara, né? Tipo, quando não é, tiver... Fala, cara, é... sim. Uhum. No meio do primeiro eu já saquei, assim, isso aqui é uma fria, rapaz. Isso aqui é uma fria. Não, não, tá é aí, isso, isso que eu vou dizer. Eu não vi nada. Então, assim, eu, eu espero, inclusive, ser positivamente surpreendido. Porque, <laughs> cara, eu, eu sou uma daquelas pessoas que prefere assistir a mesma coisa de novo do que assistir um negócio que é meio bocas assim, Então, eu, tipo, ah, não sei. Ah, eu, eu, eu tenho, Vou perguntar para um, um amigo meu que é muito fã de The Witcher, do tipo. Ficou insistindo para eu jogar The Witcher a vida inteira eu nunca, nunca, nunca tive nenhum interesse. Não sei porquê também. Dizem que o jogo é bom, não sei, enfim. É, vamos ver aí se, se. Mas assim, caras, eu não sei, falar que é o um novo Game of Thrones quer dizer que vai ser ruim pra caralho no final, é isso que é a questão. <laughs> é que tá. tipo... Não é bom no começo que nem o Game of Thrones, esse que é o problema. Pô, cara, mas sempre pode piorar, cara. Você tá achando que, que a. a, a, a decadência é um negócio tem limite, você acha que tem fundo do poço? Não tem fundo do poço não, cara, no fundo do poço tem uma pá. Não, não, não tem uma pá, cara, tem uma perfuratriz, daquela de, de, de tirar, de quebrar rocha para pegar petróleo, tá ligado? Do tipo sub debaixo do oceano ainda, sacou? Para você ir para águas abissais, abaixo das águas abissais. Você tá tipo tu então, sempre pode piorar, cara. Não sei. Tomara, tomara que melhore um pouco também. Talvez. Não. Bom, também não tenho muita esperança com mais nada. Não. Depois do primeiro episódio, ele dá uma melhorada, mas assim dá uma melhorada, não faz dele bom, cara. Divan, mais alguma coisa sobre o bruxão? Ah, cara, desejo muita sorte a ele aí e tudo mais. É, mas é, brincadeiras à parte, né? Eu fui, eu fui num convescote ali no sábado. E tinha duas amigas que estavam lá e estavam muito nervosas, assim, porque elas estavam vendo o bruxão na expectativa de ver um sexo aí, né? A, a nossa querida patrocinadora Virginia também estava nessa, né? Então é, eu fico meio triste aí com o pobre Henry que veio, né? Porque o pessoal trata ele que nem um pedaço de carne, né? É... <laughs> Cara, muito ruim, velho. Que troço ruim, meu! Pelo amor de Deus, velho. O que eu tenho para dizer sobre o bruxão é que ele que seja feliz. Né, e vai pra lá, né, que eu vou pra cá. Muito bem, acho cê, que é, chega de, fe, de bruxo. Fe, é, feliz, feliz não, né? Porque, como é, ele não tem sentimentos, então. Não, não, é, não sei tem sei lá, sentimentos. Não. não tem sentimentos. Ah, já emenda aí, Gabriel de diz aí qual é que é a próxima. Ah, peraí que eu tenho que pensar um pouquinho aqui. nós estamos é, Hoje tá mais bagunçado que nunca, né? Ah, ah mas só, é normal, cara. É porque alguém eu, fiquei, eu fiquei lembrando do Henry Cavill eu fiquei lembrando de The Tudors, que é uma série que eu comecei a ver imaginando um drama histórico, mas é tipo. Tá, uma então. Novela. então... Não, mas essa, essa dá uma, uma circulada, porque aí tem o Henry Cavill e tem a Natalie Dormer, que é, que é quem faz a... a, a qual é o nome dela? Pô, já tô esquecendo. Puta, eu não, não me lembro. Mais. Ela é lá do Jardim de Cima, né? Mas eu não me lembro. Ela é, casou com o... Ela... Marjorie Tyrell. Isto! Cara, ela faz isso, que aliás é, é, é um baita... Enfim, baita personagem, legal demais, tudo, excelente atuação e, e enfim, também um final né, assim... Um final feliz do personagem, né? Que Ué, o personagem um assim... que não precisou assistir as últimas, as últimas temporadas. Então isso é uma coisa. Tem dois seriados que eu acho muito massa que é The Tudors e os Borges. Eu acho muito bom cara, os dois, cara. The Tudors eu, eu acho que, que, que tem hora que, que noveliza e aí não rola assim. Aí tem acho que a segunda temporada dá uma piorada, aí cansa, aí do tipo não funciona. Porque eu gosto daquele, daqueles dois filmes da Elizabeth. Não, mentira, eu gosto do primeiro. O segundo é impossível de ver, é muito ruim. Cara. Ah, bom. Pois é, o segundo é foda, cara. Muito ruim, cara. Não sei que, que, que coisa. Pô, drama histórico. Aí o primeiro, legal. Pô, baita atriz, né? Tudo no jeito, etc. Uh, e aí, depois, assim, o segundo, eu falei, cara, como que conseguiram? Tipo, como conseguiram errar tanto? Assim, e é um filme que deixou muito mais dinheiro para fazer, né? E ficou muito ruim. Muito ruim. Mas o outro você falou é Borja. Borja, eu nunca vi, cara. Teve, ah, então. Porra, é, todo, é toda a história do, do Papa do Alexandre, né, cara? Com a família dele e tal. E daí tem todas aquelas imagens do filho do Papa ser nomeado cardeal, né? A filha dele é a, a Lucrécia e todas as coisas. É bem divertido, cara. Eu acho os dois bem divertidos. Eu gosto muito dessas coisas históricas, assim, e tal. Claro que vai ter suas cagadas e suas romantizações e tal. Mas eu acho que o Borges é melhor do que o Tudors. Mas o Tudors é divertido. E hum, eu, eu recomendo, assim, cara. Eu acho que são dois seriados que vale bem a pena assistir. Ah, pô, olha aí, olha aí, ó. Não, não, mete no Tudors aí é que eu lembrei que eu queria falar. Como mete no Tudors? Pode falar. Ah, e o Borges tem o Jeremy Irons, né, cara? Então eu curto o Jeremy Irons, então é isso aí. Não, pô, eu ia falar o seguinte, cara, agora tá, tá todo mundo falando daquela, daquela estreia lá que foi, que foi o filme dos dois papas, e, e assim como eu tava falando ontem no nosso grupo lá, é, eu pretendo ver o filme, né? Aliás, né, eu pretendo ver, não obstante as críticas, né, Negativas que ele sofreu de ícones da, da, né, de uma certa parcela. aí, Mas, enfim. <laughs> né, é, é. Então, vê bem. Esse filme é interessante, mas, cara, eu consegui me lembrar diretamente de um outro filme, que ele é de 2011, que eu acho um negócio maravilhoso, cara. E não sei se o tempo passou e eu não me liguei, né? mas eu não, eu não vi tanta repercussão assim, porque é um filme ótimo, cara, que é o Abemos Papan, do Nani Moretti. E é engraçado porque esse Abemos Papa, muito antes da gente cogitar a possibilidade de um Papa renunciar, o que aconteceu dois anos depois com o Ratzinger, ele já trouxe a ideia de que começa o filme com um conclave, eles estão sendo submetidos, cardeais, à votação, cada um deles no seu íntimo está pensando: pelo amor de Deus, que não seja eu, eles estão, eles estão muito nervosos para não ser o Papa. Né? É bem engraçado. E aí o cara que é eleito, meu, lá pelas tantas, ele começa, ele começa a disfarçar, ele começa a morcegar, ele não tá a afim de assumir as obrigações, até que tem uma noite que ele foge. Ele manda se fuder e diz, ah, eu vou embora, cara. E aí, ele sai pela cidade e o pessoal fica aflito, porque aí o pessoal tá dizendo que o Papa está em seus aposentos, que é para não alarmar ninguém. Ao mesmo tempo tem uma puta caçada para saber onde é que tá o Papa. E o Papa tá rodando por Roma aí. Ele, ele quer realizar o sonho de ser membro de uma companhia de teatro. Né? Então é muito louco, ele tá na camuflagem, fugindo, e aí tudo que vai acontecendo no Vaticano com a ausência do Papa e a ausência de comando, cara, é, é muito engraçado, cara, é um filme muito legal, e de fato, eu, assim, a primeira coisa que me lembrei foi essa, é um filme que eu acho injustamente pouco falado. É, Nani Moretti tem, tem na sua filmografia algumas coisas muito legais, né, cara? O Quarto do Filho, é, ele tem aquele Il Caimano, né, que é, aliás, baseado baseado no, numa obra... Uh, do Franco Cordeiro, que é um famoso processualista penal, uh, mas é, é um escrito político do, do Cordeiro, né? que, entre outras coisas, satiriza o próprio Berlusconi. Né? E aí ele fez um filme mais ou menos baseado nessa lógica para satirizar o Berlusconi também. Então é um negócio interessante, cara. E é um cineasta aí que vale a pena prestar atenção. E esse uh, Abemos Papam, de 2011, eu acho que pode ser um bom um bom prelúdio, um bom contraponto né, para esse outro filme aí, que se pretende, sério, né? É o que dizem. Cara, eu assisti ontem também o Dois Papas, né? Assisti ontem. Ontem fiz uma maratoninha, assim. Um, o filme ele é legal, ele é divertido, assim, ele tem umas piadas no meio, ele é bem bacana, rola sobre a vida do Bergoglio e tal. O que me incomodou a respeito dele é que, assim, ó, parece que o Meirelles, ele recebeu grana do, do, do... Vaticano, assim, pra fazer o filme, sabe? Por causa que ele é extremamente pró-católico. Extremamente pró-católico. E é, assim, ó, ele começa com aquele lance do tipo baseado em fatos reais, mas assim, porra, velho, eu acho muito difícil que tenha rolado 10% do que aparece ali, sabe? Pelo menos da maneira como tem. Então, ele dá uma puxada, assim, pro Bergoglio. Ah, como ele é. É, reformador e com né, tendo em vista o futuro e BBB, uh, e dá uma puta humanizada no Ratzinger então, assim, ó, os caras que ficaram putinho ali com o filme, não sei porquê, porque na verdade isso ali é completamente pró-igreja, o que ficaram puto é que daí tem umas cenas que de relance, mas muito de relance, aparece o Pedagogia do Oprimido, que o Bergoglio estaria lendo, e aparece a Dilma na Copa do Mundo, e é isso aí, né, cara, então já é o suficiente mas, pra acharem mas... ruim. Não, mas aí não pode, né, cara, como é que, vai? Como é que pode? <laughs> Pode isso? Pode aparecer esse livro aí desse cara, esse tal de Paulo Freire? Não pode aparecer esse tipo de coisa. Isso é Propaganda do comunismo globalista internacional que, pelo capitalismo, dominou a China. Que vai botar não sei o que. E aí, tem, cara, tem que chorar, cara. Tem que chorar, tem que chorar. Não pode, cara. Imagina, a Igreja Católica pode ser um negócio que não é um bando. Um, um, não tem como. Então tá certo. As pessoas são. Mas você achou o filme bom? Assim, apesar de tudo isso, cara, eu acho que assim, ó, com, com né, aquele olhar crítico de sempre, eu acho que é um filme que, que, é, que merece ser visto, sabe? Porque a história é bem bolada, a ideia é muito boa, o cara, as atuações do Anthony Hopkins e do Jonathan Price são impagáveis. O Jonathan Price assim, ó. Chega uma hora que é claro que eles fazem aquele joguinho do tipo, ah, cenas que aconteceram de verdade, botando em cima, sabe? Cara, é difícil de tu saber se aquilo é real ou se é o filme, sabe? Então, assim, ó, vale a pena, mas uh, eu acho meio foda cair no papinho, tanto no negócio do, ah, o Ratzinger uh, uh, arrependido, meio querendo passar a bola para nova geração, e cair no jesuíta bonzinho, sabe? Cara? Eu tenho meus problemas com isso aí. Apesar de saber que é claro que ainda 2020, né... Uh, é uma posição importante, o cara pode falar um negócio massa e tarará. Mas como o filme é legal, só se for acreditar assim do tipo, ai, ah, como são pessoas mágicas e tarará, aí é que me complica a cabeça. É, eu, eu, eu acho que tem uma coisa interessantíssima no. no assim, papas por papas, né? Tem, tem uma, uma. Sabe o que, que eu acho que. O atual Papa tem, assim, e não é para botar uma crítica ou para falar nada, para colocar ou comparar, não, mas ele tem um excelente time de relações públicas, cara. Só isso que eu digo. É isso que ele tem. E não tem muita gente que comenta, assim, o que é o teor das decisões que ele faz e o teor das outras coisas e tal. Não quer dizer que não seja mais. Também, né, cara, olha, olha o detalhe, né? Vai comparar com quem? O João Paulo II, que é o cara que entrou no papado para destruir a teologia da libertação. E, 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 o, e o Hatzinger, que. Enfim, não vou nem, não vou nem falar muito, não, mas. É, nessa comparação é, é bem favorável ele mesmo. E, claro! Mas claro é, é bom, O cara tem, o cara tem uma, uma boa. Ele. Ele entra nessa coisa aí de tentar explicar, né? Alguma coisa sobre a saída do Hatzinger? Tenta, é sim, cara. É que é assim, ó, o filme todo ele, é, ele começa com o mergulho aqui, eu tô falando assim, ó. Aquele, aquela, aquele resumo que tem ali no Netflix, sabe? Ele começa com o Bergoglio querendo se aposentar, tá? E daí ele vai para Roma para conversar com o Ratzinger, pra, porque tem que ter a assinatura do, do Papa, né? Então o Papa na época. E daí todo o filme ele se situa nesse momento entre a escolha do Ratzinger, basicamente né? quase todo o filme, e a renúncia dele. E daí, e nesse meio tempo, então, os dois estão dialogando, então, um conservador e um progressista. Essa é a ideia. Isso, então, acontece muito de. E a outra coisa que rola, e daí tem que ver o quanto disso aqui é que é real mesmo, é a atuação do Bergoglio durante a ditadura argentina, né, cara? Então aparece o Bergoglio meio arrependido do que ele fez e tal, uh, o que é interessante, o que é interessante. Eu só não sei se para ali onde eles foram, entendeu? É, eu queria saber mais disso, né? Tanto da, da de teorias as mais conspiratórias possíveis ou não, né, sobre a saída do Ratzinger. E essa coisa aí também, né, do, do do Bergoglio que quando foi escolhido o pessoal já saiu cravando direto assim, ah. É amigo Era amigo do Videla, não sei o que, ele disse, bah, sei lá, né, cara, sei lá. Eu sei que eu não, eu não, eu não, eu não vou ficar fazendo terra arrasada disso aí, que o pessoal diz assim, porra, não interessa, mas é Papa, é a igreja, é o poder da igreja, não sei o que. Ah, velho, sei lá, cara, tendo um, poderia ter tanto Papa falando coisa pior, sabe, velho? Então eu não vou transformar o, o Francisco num herói, né, mas em compensação... Baseado em algumas posições desses outros que vinham antes, né? Pra mim tá ótimo. Se é pra ter um papa, fica esse aí, né? De uma vez, né? Não, nisso sim. Isso fica bem bem claro e é o que deve ter incomodado essa galera conservadora, saca? Mas. Eu só digo assim, né, cara? Também não, não sai beatificando, né? Ai, ah, o Francisco é o santo e tal. Foda, né? Mas enfim. Uh... Agora, quem que é? Carapanã. Eu de novo? Tu de novo. Pô, cara, por que, que eu vou falar agora? Não sei. Aí, já deu o branco das dicas culturais aí, o cara já vai ficar perdido de novo, cara. Porque acho que eu tô, eu tô tão uh, carente de novidades. Não vi nada interessante, não fiz nada interessante. Só, só a única coisa que eu tinha para falar era esse joguinho aí, cara. Não tem mais nada. <laughs> não tem, acabou aí tipo assim recomendar qualquer coisa que é, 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 sei lá. Eu queria saber uma opinião dos senhores. Quem aí é fã de Breaking Bad? Cara, eu ah, sou. Eu né? sou, eu também, porra. Beleza. Quem gosta de Better Call Saul? Não, cara, eu assisti a primeira temporada, eu acho que eu, eu acho que foi isso, cara. Bem arrasado, né? Ah, apesar de bem elogiado, cara, eu não vi. Não vi. para mim, o Breaking Bad se bastou em si mesmo. Também não vi o filme aquele, tô sempre em dúvida se deu fazer isso ou não, né? E cara, é um né? episódio, é é é episódio a mais, eu vi. É um episódio a mais. É só isso. Ah, tá. O, o que é bom. <laughs> Mas não veja, que é bom, não espera é não, então, não não um eu, filme, ele é um episódio a mais. Cara, o que eu queria dizer é que eu gosto mais de Better Call Saul do que de Breaking Bad. Meu Deus, cara, para isso talvez seja a coisa mais polêmica que tu já falou na Vira Casacas. É, cara, eu gosto pra caramba e daquela série e, na real, eu tô putaço de não ter tido temporada esse ano, porque eu gosto muito, cara, eu gosto mais do que eu gosto de Breaking Bad. Eu acho, eu gosto de Breaking Bad pra caramba no começo e assim, quando chega na quinta é uma temporada que eu já tô exausto, tá ligado? Tipo assim, já, já dava pra ter acabado assim, no tipo... Já tá muito high stakes, sacou? Já tá muito doidão muito tiro, muito pipoco, muita loucura assim, já tá um pouco cansativo Aí eu, eu fico não sei, mas o Break All Soul eu acho muito bom, cara, eu acho muito bom eu acho assim, sei lá, eu acho foda, não sei explicar porquê cara é arrastado, é não sei o que, mas eu acho bom pra caramba. E é do tipo um negócio que é, sei lá, tipo assim. Mas eu falo assim, nossa, eu vou começar a assistir do começo de novo, assim, porque é muito bom, cara. E aí, não sei explicar porquê, eu nunca entendi isso. Mas é triste, né? Pois é, é triste mesmo. É isso, aí, isso foi mal, cara, mas é, a realidade é essa. É... Ah, cara, mas é, essas coisas me irritam, meu. Assim, ó, a série que não acaba nunca, e não sei o quê, velho. Porra, aquele. Aquele dos Vikings lá, cara, eu acho muito legal, meu. Só que. Tá, cara, dá um destino pra coisa, sabe? Véio? Não para nunca, morre os caras, aí vem os filhos, aí vai indo, aí morre não sei quem, vem de novo. Vai virar o quê, cara? Vai, virar um, vai ficar eterno o negócio. Vai chegar até. Vai chegar até a fundação da Nokia, né? <laughs> Vai chegar, vai chegar. Lego. É, não, cara, vai, vai chegar, vai chegar até o estado de bem-estado social, e aí os caras vão se debater para dizer se, se isso é, é, é fruto do ápice do liberalismo ou se isso é uma tendência do socialismo nos países de lá. E vai ser, vai ser essa última temporada aí. Ah, muito bom, cara. Eu não assisti essa última ainda, mas eu gosto muito de vikings, cara. Não, mas eu acho que a. a... Não, esse, esse filme, cara, do, tipo, é, é muito. Não, não, o Vikings, cara, do, tipo, cansou depois de um tempo também. Cansou. Tem que acabar as séries, as séries tem que acabar. Eu acho que é, é necessário, mas, uh, Divan, eu queria dizer que você acabou de inventar um dos grandes momentos do Ver casacas e que nunca mais me esqueci de. <laughs> nunca mais vou falar desse <laughs> cara. Ah, eu ah, gosto cara. ainda, cara. Eu gosto ainda, eu gosto ainda. Eu só não comecei essa última porque eu gosto de ver, assim, de, de maratonar, sabe? Eu deixo juntar um monte de episódio, cara. Mas eu acho que eles conseguiram ainda fazer, mesmo depois da morte do Ragnar, eu acho que ficou massa ainda. Não, continua bom, mas é só porque cansa, cara. Do tipo, você quer algum tipo de. Cansa um pouco, não sei. Cansa. Não sei explicar isso. Assim, você vai assistindo. Tem uma hora que é melhor dá um fechamento, fica esquisito, assim, eu acho que a saga do, do, do Ragnar é bem feitinha, assim, bem legal, a maneira como eles fazem certas coisas, embora o historiador não gosta muito, porque ou não, ou gosta, né, também não sei, mas assim, não tem, é muito, é muito é quase, é quase de mentira o negócio, né cara. É, mas é que, tu, o, que o que é legal é que tudo que tem lá tem relato a respeito só o problema sim, é sim. que tá tudo, tá tudo junto, né, tá 500 tá anos em, em cinco, em, né, cara em... Sim, sim, exatamente, Mas umas coisas meio bobas, do tipo, claro que os Vikings sabiam onde era a Inglaterra, porra, que ideia é essa, não, ah, vamos pra um lugar que nunca vimos, aí tá falando, pô, o cara vai chegar lá na América do Norte, assim, tipo, é, não, velho. Mas não, os, os caras. Tem gente que acredita em descobrimentos do Brasil, Carapanã, então. Ah, pois é, pois é, tem essa, tem essa. Truque, <laughs> verdade, verdade. Cara, eu vi, eu vi um filme que tu, tu vai curtir, Carapanã. Tu, eu acho que o Divan também. Uh, porque é com, a, com o Adam Driver, Divan. Ah, tá. O, o, lembrando, lembrando, o, o feio que satisfaz. Que satisfaz. O feio que satisfaz. Cara, eu fui, fui ver, nunca não tinha ouvido falar assim, daí me deparei com o trailer, assisti, curti. Nada de muito novo, mas é bem interessante, cara. O filme se chama O Relatório, e é desse é. ano aqui também. Eu achei que você ia dizer Peterson. Não, não, não. A caixa de. <laughs> Como é que é? A caixa de fósforo que eu tenho, Cara, em casa... plenty of matches. <risos> matches. <risos> que filme bosta, velho. O... Não, porque o... eu, queria, eu, queria dizer, eu queria dizer que eu e o Abal vimos o Patterson muito antes do Adam Driver ser o cara que satisfaz, ele era só feio, né? É verdade, é verdade. Uh, esse relatório, Carapanã, ele é sobre um relatório né, que foi feito pelo Senado para investigar a questão do programa de detenção e interrogação que foi depois do 11 de setembro. Então. Ah. É, cara, daí, enfim, o Adam Driver ali é um cara que foi contratado por uma senadora para elaborar um relatório em cima do que tinha saído da CIA e de como não funcionava aquilo, como é que eles usam, qual é que é o eufemismo que eles usaram para esse programa? Ah, é tipo a, a, advanced techniques, né, de, de, de interrogação, advanced interrogation techniques, um negócio assim. Uh, que daí era a questão do waterboarding e tal, né, e como isso aí funcionaria. E daí mostra bem certinho tudo o que aconteceu, então, nesse centro de detenção e tal, e inclusive os psicólogos que inventaram essas técnicas avançadas de interrogatório uh, e tudo que a CIA estava querendo esconder e como não funciona isso aí. Então, basicamente, é sobre tortura. Né? Basicamente sobre isso. E é claro que rola todo aquele negócio de tentar, dos caras tentar abafar esse relatório para que ele não saia pro grande público. Então assim, ó, é bem bacana assistir o filme, cara. É bem legal ele assim, eu recomendo que assistam. Para quem que tá muito preocupado com essa questão de direitos humanos em outros lugares do mundo, é bacana dar uma olhada no que que acontece lá nos motherfucking USA, cara. Pois é. Pois é. Eu eu Cara, eu acho que tem uma safra boa de filmes sobre a época aí da. da abre aspas, Guerra ao Terror, fecha aspas, que. começa por Vice, né? Vocês viram? Aham. Uh -huh. Tu gostou do Vice, cara? Como filme? Cara, eu assim. gostei muito, cara. Eu gostei muito. Porque, assim, ele é, ele é light no que ele tá fazendo ali. Mas aquela história do Rumsfeld, do. do. do vice do Bochinho lá, do Box Júnior, Cara, aquilo é. é, é... Assim, eu acho bom ter feito daquele jeito, porque é meio didático, mas é aquela merda ali, sacou? É aquela merda ali, cara. É aquela merda. E o Christian Bale, que é o cara que consegue engordar, emagrecer 40, 60, 90 quilos para assumir um papel, né? Do tipo, ele também possivelmente consegue criar órgãos novos e, e membros novos para fazer muito, porque eu não sei como, cara, que o cara consegue aquilo, bicho. Quem que vai morrer primeiro para fazer um papel? Ele ou Matthew McConaughey? É, caralho, é, <laughs> nossa, é, cara. O cara é, eu acho que é a Meryl Streep vai morrer. Ah, não. Para com isso, cara. Mas ah, eu acho que, assim, para pegar um jeito simples de contar a história do Dick Cheney, é aquilo. E é isso. Essa galera que botou os Estados Unidos numa brincadeirinha de mentira e Inventou uma porrada de coisa para jogar os caras numa guerra inútil, que já custou não sei quantos bilhões de dólares, encheu o, o bolso dos amigos, né, dos amigos lobistas dele, garantiu décadas de instabilidade no Oriente Médio. Uh, como sempre, né? Do tipo assim, é isso. Uh, obrigado, Dick Cheney, mas a gente tem que também agradecer ao grande mestre uh, Henry diplomacia Kissinger, então aí. Nossa, cara, eu gostei, véio. eu acho que o filme é... o filme é... é, é... é bom, cara, é bom pra você ver, porque no final é isso, cara, é um bando de caipira que tá decidindo onde cai a bomba, tá ligado? Hum. É isso, entendeu? É isso, é isso, é o bando é o cara tá falando assim, ah, vou botar não sei quantos aí no seu bolso, vou eleger a sua filha senadora, é isso, cara, e aí, tanto faz, se morre ou vive gente, pra esses caras não vale nada, ninguém vale nada, não, sacou? Tipo, Papinho é, é, é outro, assim. Eu acho que tem uma, eu, eu gostei, cara, porque eu acho que é, é uma coisa didática e, e a outra coisa que é meio doida, né? Uh, eu acho que aí tem um problema ali, se for para fazer uma crítica, mas não, não e tal, deixa o, o Bush filho como se ele fosse um bobo qualquer, né? Uhum. E é, foi o lugar que se, onde se colocou ele, só que pega aí o que o papai dele fez, né? O papai dele foi uhum. Presidente da CIA lá, diretor da CIA, foi vice-presidente do Reagan, o cara teve um poder fudido, então não é tanto isso. Mas assim, essa picaretagem aí dessa galera, cara, esses caras, tipo, mano, o Partido Republicano é, é, é quase uma quadrilha, né, cara? Tipo, tem, desculpa aí, velho. Tem que ficar inventando, porque os democratas tomam decisões idiotas, eles são os merdas, eles fazem um monte de coisa ridícula, mas assim, o Partido Republicano é uma coisa que é, que é tipo. É, eu não sei, cara, assim, a gente tem que começar a fazer uns um filmes com o sonó de máfia, tá ligado? Não dá, cara. É, é, é meio absurdo a maneira como. É, é, como as coisas acontecem, como as coisas são tomadas. Então, acho que foi. Foi legal, assim. Eu acho que esse filme tem tem essa. Só que eu, eu curti esse, eu não vi o relatório ainda, tô, já é um dos que tava na, na lista para ver, mas eu acho que esse inaugura uma coisa que é meio que. Sei lá, abrir. abre aí o o caixão dessa época, né, cara, e tira os podres e põe a coisa para fora, assim, porque a gente viu tudo isso acontecer ao vivo, mas sempre com essa coisa, né, porque nessa época, a, a passação de pano, ela era, ela era, não sei, cara, ela era muito eficaz, né, era impressionante, assim, ela tinha, um... os caras estavam usando um negócio elétrico aí, qualquer, cara, que, e um óleo de peroba, assim, do tipo de altíssima qualidade, que funciona para pisos. Eu acho que o Vice é um filme que eu demais, cara. Eu acho que já recomendei outro episódio que tinha a ver com o tema, mas eu continuo recomendando. Uh, queria talvez consiga botar uma crítica assim mais uh, mais contundente, alguma análise, mas não sei o quê. Mas eu acho que é um filme divertido, é bom de ver e eu acho que ele é, ele é didático, ele explica aí o que que é o, o que, que é a loucura toda e é bom, é bom, vale a pena, fica recomendado. Não, eu só ia complementar, Davi, que o, esse o relatório ele caga na cabeça daquele a hora mais escura, né? Que é uma puta propaganda do, do uso de tortura para capturar o Bin Laden, sabe? Só isso. É, aquilo lá eu achei de, de baixo nível aquele negócio lá, sabe? Musiquinha e... do Metallica. Ah, Vamos é, foi seu que parará? Foi no seu cu, não, Metallica, de glorificado. Acabaram com é, um porra, mas glorificaram o Lan. É, não, assim, ó, e aquele filme ser premiado e tudo mais, lá, eu achei baixo astral. Eu só ia dizer que a gente a gente tá, ele foi, não foi? Não ganhou o prêmio do Hurt Locker? O... Não, ele ganhou o a hora tá, mais viu? escura o Oscar. A direção Oscar. Foi, foi, foi filme, mas foi filme ou direção que ele ganhou o Oscar? Ah, uh, vai, vai falando aí que eu, que eu vou que eu vou conferir. Ganhou um Oscar, agora não sei. Não, só ganhou de melhor edição de som, cara. Ah, mas. Ah, bom, a, então dire... a diretora não ganhou porque ela é mulher e não teve mulher. Acho que nenhuma mulher venceu o Oscar de melhor direção. É, eu, eu sabia que ela estava tava bem cotada na época, né? Eu não lembro direito também. Bom, mas eu só ia dizer que essa era, né nós já estamos entrando na segunda década do século XXI, então as figuras biografáveis. Já são essas que a gente viu muito bem assim, né, meu, é o é a era Bush e tudo mais, cara, é uma coisa muito louca, né? Porque o cara fala assim, biografia para cinema, quando pinta um troço desse, eu ainda fico assim, ué, mas esse cara, né, foi mais ou menos que nem eu, eu vi um Twitter esses dias que o cara escreveu assim: "Ah, é engraçado que os anos 2000 são há 20 anos atrás, mas é curioso isso, porque os anos 80 também são há 20 anos atrás. Tá? Então, o cara. O cara, o cara, a gente não se dá conta, cara. Mas, ô, meu essa era Bush, por exemplo, meu. É esse tipo de coisa aí, cara, meu, já faz um tempão. Porra, isso é triste, cara isso é triste mas é bem eu acho que é uma é uma trilogia assim que é interessante porque o a hora mais escura é aquela né é, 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 pagando pau para todas essas coisas daí o Vice e o relatório eu acho que eles se complementam eu acho que é bem bem bacana cara bem legal cara assim ó Melhor coisa que eu assisti esse ano, e a gente já tá quase no finalzinho aqui. Uh, vocês não viram, cara. A gente tava falando de Sin City antes de entrar no ar aqui. E foi o Watchman, cara. Foi o Watchman. Teve muita coisa massa esse ano, cara. Teve o Chernobyl, cara. Uh, mas o Watchman é a melhor coisa que tem. Pois é, cara. Talvez agora nas férias aí eu dê uma, uma pegada. Porque naquele momento lá eu não tava muito para isso E também não me animou muito primeiro Mas vamos lá, vamos dar uma chance, né? Sempre bom, né? O ótimo é um universo muito legal É um universo muito legal Cara, eu sempre faço listas das coisas para assistir Tô assistindo tudo com no mínimo dois anos de atraso Então a, a, funciona assim, né? O cara, ele, ele vai assistindo tudo atrasado Porque depois que passou o hype <laughs> Tô brincando mas eu, eu, tava, eu tava bem cético, assim, tava achando que ia ser ruim, mas o pessoal pirou, né? Cara, porque. Aí cara, é um que ponto. assim, ó, eu, eu acho que muita gente não gostou, tá? Porque, assim, ó, primeiro, quando tu vê assim, vai sair um seriado do Watchman, tu espera que tenham os Watchmen, saca. Então assim, ah, vai ter o Dias e vai ter mais não sei quem, vai ter o Dr. Manhattan e tal. E aparece, por exemplo, o azimandias aparece muito cedo na série, mas no mais não é sobre eles diretamente. Né? então talvez isso tenha frustrado muita gente no início, mas é depois do cânone, né? é depois do quadrinho, uh, e, e é muito bem bolado, eu sei que incomodou muita gente o fato de ele ter muito mistériozinho assim até se construir, sabe? Muita coisa que vai ficando solta, vai ficando solta, vai ficando solta, e daí tu não consegue resolver, e isso... Pra alguns foi incomodativo, para mim não. Para mim me deu vontade de assistir o próximo episódio e o próximo e o próximo, né? E quando chega no final, cara, o troço se amarra de uma maneira. Quando eu tava no penúltimo episódio, eu disse: esses caras não vão conseguir. Eles vão ter que deixar ponta pra um para uma próxima temporada, porque não tem como dar conta de tudo isso aí. E rolou, cara, e tem crítica social foda pra caralho mas bem embasada, não é um negócio tipo, ó, oh, Hollywood, né, olha só não batam nas mulheres saca? É um negócio que é foda é um negócio que é bem feito, é um negócio que é bem produzido e amarra de uma maneira no último episódio que a única coisa que eu posso desejar pro seriado ótimo é que não tenha uma segunda temporada, porque senão vai ser um negócio sei lá, tipo True Detective sabe, que a primeira foi foda pra caralho se tivesse parado lá ia ter sido a coisa mais maravilhosa do mundo e daí fizeram mais duas E aí, falando nisso Terceira temporada de True Detective. Melhor que a segunda, e é claro que muito pior do que a primeira. Ah, caralho. É a primeira não tem muito como ser melhor, né? Eu tava pensando isso. Não tem como. Depois que o cara fez aquilo, ele tinha que falar assim, ó, mic drop. E vou embora, nunca mais faço nada. Isso. Deixa eu tô milionário aqui, vou. Larguei, larguei. Não vou fazer mais nada, não. Eu, tipo, fazer fazer um se... faz igual o que fazer. Né? Isso o que eu ia, que ia falar, um fazer o Salinger. <laughs> esconde esconde tudo. Escrevi uma porrada de filme, fez uma porrada de coisas esconde, faz tudo com pseudônimo, porque senão toda vez os caras, os caras vão ficar falando. É, isso aqui que ele fez é bom, mas não é igual o apanhador no campo de centeio. do tipo, cara... <risos> Mas isso é é incentivaria lá. alguém a matar o John Lennon? A primeira temporada de True Detective. Porque o cara, o cara não pode fazer mais nada na vida dele, porque nunca vai ser bom igual aquilo, sacou? Tipo, nunca vai funcionar, assim, a, a, a abertura, a trilha, a coisa toda, o jeito, essa coisa. do Nunca mais vai ter aquilo tudo e os atores bons e a coisa andando. E, tipo, acabou, cara, ali já, já era. E, tipo Não, cara, assim, a, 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 eu comecei empolgado com a terceira, porque aquela ideia das linhas do tempo. Eu achei que ia vir coisa boa, cara, mas à medida que ia os episódios, não acontecia nada, cara. E uma chatice, velho, um troço que não, não, não andou pra frente, cara, sei lá, cara. Não sei se não era de abortar esse projeto aí, porque, né. É de fato, aquilo, aquela primeira foi espetacular. Eu gosto da ideia da antologia justamente porque ela não, ela não se mantém presa, que nem a gente estava falando dos vikings, né, meu? É um troço que não acaba nunca. A antologia, ela, ela, ela nos dá uma opção diferente. Mas, cara, se for para fazer um monte de coisa aleatória e, e ruim, então não faz, né, cara? Eu já falei para vocês, acho que eu já dei dica até no próprio podcast aqui. Eu, eu fui pegar para ler o romance do Nick Pizzolatto, que é o grande idealizador do roteiro das histórias do True Detective, eu pensei assim, cara, vamos ver como é que funciona esse cara na literatura aqui. Cara, se filmassem o, o, o esse romance que é o Galveston, né, se filmassem ele como uma temporada naquele climão, assim, não que não tenha, não que tenha alguma coisa muito extraordinária, porque ele é bem linear, assim, é uma história bem policial, road policial padrão, né? mas enfim esse, esse, esse livro foi filmado eu não vi ainda o filme aliás é, aliás é uma é uma, uma dívida que eu tenho porque eu tô curioso para ver esse filme até porque ele é dirigido pela musa Melanie Laurent né eu quero ver como é que fica o olhar de uma jovem moça francesa né para uma espécie de história de filhas da puta matando gente entre Texas e Louisiana então agora se fosse um episódio ou se fosse um, um... Uma temporada baseada nesse plot aí, eu acho que seria mais interessante, né? Agora, de fato, cara, uh, vocês falaram aí do Watchman, eu me lembrei de uma outra coisa, cara. Eu descobri, eu descobri faz pouco tempo um podcast, e a culpa é minha, né? Porque o podcast já tá aí há um bom tempo, fui eu que descobri atrasado, cara. Pô, é um podcast que eu achei bem legal, cara, porque ele lida com um assunto que eu gosto muito, né? É o podcast Mansão Wayne. Você já imagina qual é o assunto sobre o qual ele trata. Né? E aí eu me lembrei que, pô, tá saindo aí é, mais um volume do Cavaleiro das Trevas. Dessa vez, não roteirizado e desenhado pelo Frank Miller, mas desenhado pelo Rafael Grampar, cara, que é um cara cuja arte eu acho do caralho. E a gente desconta um pouco as bobagens que o Frank Miller andou falando sobre algumas questões políticas norte-americanas nos últimos anos, né? E a gente presta um pouco de atenção, porque, afinal de contas, né? Não, se não dá para relevar qualquer bobagem que o velho fala, né? A, a gente já a gente já a gente já deixou bem claro aqui, né? Várias vezes que essa coisa do velho sábio, velho saburai, isso aí, meu, né? O cara tá muito lúcido aí e não tem salvo-conduto para falar bobagem. Agora, também não é por causa de uma bobagem que o cara falou que necessariamente, né? A gente tem que Uh, passar uma borracha em cima dele, até porque ele mesmo já falou, já se retratou de algumas coisas e tudo mais, né? Então eu tô apostando aí, né? Eu quero dar uma olhada porque realmente eu gosto muito da arte do Grampa, né? Eu tenho aquele, o mesmo Delivery, que foi né, o, o boom dele, né, né? No mercado internacional, principalmente. E, eu tenho algumas outras histórias esparsas dele ali. Eu acho que é um cara que eu, eu curto muito o desenho dele e tudo mais. E porra, cara, tá saindo uma nova versão... De Cavaleiro das Trevas, e você pode achar que nenhuma vai superar a original, é óbvio que não. Mas tá saindo uma nova versão assinada pelo Frank Miller e desenhada por um cara brasileiro, velho. Ah, eu acho isso foda, velho. Eu acho ele foda, cara. Agora é foda. eu sou. Eu, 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 Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, cara. Porque. Sei lá, eu não sou, não sou muito feliz com o DC, não. Embora eu goste de Cavaleiro das Trevas. E embora eu não goste de outras coisas do Frank Miller. Embora eu adore City mas eu odeio 300 Esparta, porque não dá. Ah, meu, e tem, o ro ah, e, tem o e tem o Holy Terror, né, cara? Vai tomar no cu, velho. É, mas é, eu nem é vi isso, muito... cara. Não, graças a Deus, isso aí eu nem, nem, não, cara, isso aí o cara nem, nem olhou, não tem nada a ver, não sabe que existiu, não lembra, não, cara, não pode lembrar isso, não. É, não, não mas isso aí, isso é, é justamente isso aí que ele supera, velho, né? Eu acho que ele já, já andou pra frente. Agora é o seguinte, cara. O último, o último episódio do podcast da Rapaziada lá do Mansão N é sobre o Cavaleiro das Trevas, o primeiro, né, o original. E eles chamam aquele cara o JP lá, cara, que era, pô, editor de quadrinhos aí mais carimbado do Brasil. E o debate que eles mandam é muito legal, cara. E pô, o Miller tem muito trabalho bom, cara, para além dessas bosta aí de Holy Terror e tal, pô. Aquele ano 1 um do Batman e aquela a, a, o, o que seria o ano 1 um do Demolidor também, cara. Ele e Mazukell, aquele, pá, é foda demais, mano. É foda, não. Ele tem muita coisa boa. Isso que é ruim, né, cara? Não dá nem para criticar muito, cara, porque ele tem muita coisa legal. O Demolidor, o Cavaleiro das Trevas, Sin City, Ele tem bastante coisa massa. Mas enfim, pessoal, acho que a gente pode ir para as dicas culturais. <laughs> ai, ai. Não, acho que tá, acho que tá bom. Acho que a gente pode ir para os nossos salves. Eu queria só falar para os ouvintes que vocês acompanharam aqui em primeira mão uma reunião. Pós-podcast do Vira Casacas, né? Que na falta de pauta em relação a essa última semana nós decidimos botar no ar. É basicamente, é basicamente isso. isso. É que acho que o cara fica falando só de política o tempo todo. Não, a gente fala de outras coisas também. Uh, galera, vamos, vamos dar um salve aqui, mas na verdade, como a gente tá gravando até fora de época, né? A gente se deu ao luxo também de gravar antes do que a gente normalmente faz, até para gente tirar uma folguinha que creio eu que merecida. Uh, eu acho que o grande salve que a gente pode dar, sem nomes específicos nem nada, é para todo mundo que nos aguentou, que nos apoiou, que curtiu o que a gente faz, que mandou seu feedback que espalha o Vira Casacas por aí, porque, olha, foi um ano muito foda pra gente, cara. Teve muita coisa ruim acontecendo, assim, mas o Vira Casacas se salvou, salvou a mim em muitos momentos, assim, que o cara tá meio malzinho tá meio ruim, então, essa coisa da galera fez muita diferença nesse 2019. Podcast cresceu pra caralho em um ano. Então, acho que deixar aquele agradecimento de coração, assim, para todo mundo que nos. Ouviu, que gosta do nosso trampo e que nos ajuda, né, cara, a continuar com isso aí, tudo, porque não é não é o cara entrar em clichê, mas efetivamente, se não tivesse, a galera não tinha por que a gente continuar, né? Eu queria dizer que o pessoal geralmente diz que, sei lá, todo mundo twitter, não, vocês ajudaram, vocês acompanharam, Eu falo que a melhor coisa que a gente tenha é desse tipo de feedback, assim, é que isso é uma relação mútua, cara. A gente agradece demais todo mundo que. Primeiro, quem, quem dou aquele, aquele trocadinho lá, cara? Vocês aí, vocês estão. É, é especial. Eu falo que é, acreditar no que a gente faz ao ponto de, de tirar um, uma graninha aí é algo que de fato. Não vou dizer que emociona a gente, não, porque senão vou começar a chorar aqui, né? E aí não, não pode fazer isso. Mas. <laughs> Mas eu acho que também essa coisa do pessoal comentar. Quem gosta do episódio, quem quer, quem recomenda, quem fala, quem narra alguma coisa que aconteceu, tá aí, cara. Eu acho que. É, tudo isso fica aí esse agradecimento para todo mundo a gente não uh, teria chegado até onde a gente chegou sem a, a total enfim a solidariedade aos agradecimentos a atenção ao carinho de vocês fica esse agradecimento e é um agradecimento de coração alguns dizem que o carapana não tem coração mas ele tem e, e bom ele ele bom, agora eu agradeço aí e fica enfim, a gente se vê ano que vem, onde eu prometo xingar menos. Mas Ah, não. só prometo, vai parar de ouvir, vou... não, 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 não. não. vai adiantar nada. O cara, o Carapanã tem coração, cara. O que ele não tem é sentimentos. Agora você que está aí ouvindo em casa, <laughs> você imagine, você imagine, você imagine o Carapanã, sim a fisionomia dele é a do bruxão, meu, tá? só isso que eu digo para vocês. Imagina. É isso. É isso. É, é, é. é um pescador parrudo de um mundo medieval. É isso aí. Pô, eu, eu vou eu vou dizer o mesmo, pessoal. Chega a dar um certo medo até, cara, com o tamanho que chegamos a ter, né, esse ano. E ao mesmo tempo é uma vontade que isso aí continue cada vez mais. E é uma coisa muito louca e se transforma numa responsabilidade, mas uma responsabilidade que o cara quer que cresça, né, ao contrário de outras que a gente às vezes pede um certo pé de água, pede de refresco. E de fato, gente, por saber que tem muita gente nos ouvindo. Saber que tem muita gente ah, acreditando no que a gente está falando, gostando de discutir com a gente, seja literalmente, mandando recado, mandando comentários, seja a pessoa que está em casa falando sozinha com o podcast, que a gente sabe que muita gente faz, e a gente faz também com os nossos podcasts favoritos. E é claro, dentre esses, principalmente aquelas pessoas né, que ainda por cima dedicam uma parte de um dinheirinho aí, que pode ser muito pouco para uns, pode ser uma coisa um pouco mais apertada para outros, mas... Poxa vida, é, é muita ajuda, é muito carinho, a gente não tem palavras para agradecer esse tipo de coisa, né? Eu, eu vou de novo mencionar que um dos momentos mais marcantes do ano foi aquela, aquela quinta-feira do, do Spotify lá, cara. Aquilo lá, é, sei lá, véio, se, se a gente já tinha provas de admiração e de carinho e de muita energia legal que as pessoas nos mandam, aquilo lá talvez tenha sido a moldura, né, ou tenha sido o busto, né, de tudo isso, porque, cara... Uh, sei lá é é um medo é um medo bom saber que uma vez por semana as pessoas param para ouvir a gente porque importa né? isso aí é demais né? é isso aí meus caros então acho que tá ótimo e pela última vez em 2019 eu vou perguntar pro Gustavo Franco se nós temos um vira casacas uh, temos um vira casaca ali muito bem galera Carapanã, Gabriel Van, olha, publicamente foi um prazer passarmos esse ano juntos e muitos que muitos venham ainda pela frente pra gente continuar conversando <laughs> e gravando isso aí ainda. Então, juntar duas coisas maravilhosas. Muito obrigado a vocês dois, tá? Ó, beijão na boca de vocês. Opa! Uh, delícia. <laughs> Eu tô me sentindo como os caras do violino do Titanic, mano. <laughs> É mais ou menos assim que nós estamos. É, a água está geladinha. A gente pode, a gente pode ler isso com outra metáfora também, né? Que a merda de 2019 afunde, meu, porque vai vir um barco aí que a gente só espera que seja melhor. É verdade. Até porque cabia dois no baú, hein? <laughs> Muito bem, gente. Então vamos dar um, <laughs> vamos dar um tchau para galera.